Fala, refrigerista! Dia 23 de maio, mais uma segunda, 8 horas no YouTube, você já sabe. Fala, refrigerista na área. Não estou sozinho com meu amigo de bancada, Michael Contec, diretamente de Blumenau. Fala, Michaelzinho! É isso aí, Bessa. Mais uma segunda-feira, meu amigo. E 8 horas da noite aqui no canal Fala Refrigerista. Beleza, meu Show! amigo? Como é que tá aí, Daniel? Tudo bem, graças a Deus a friaca tá saindo, Marco. Tá indo embora, tá indo embora. Aí, mas aqui tá chegando friozão, cada vez mais frio. Sabe, aqui em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, é bem frio, cara. Não é Com fácil, não. certeza. Isso Fechado. aí. Michael, também não estamos sozinhos aqui. Vamos convidar nosso amigo diretamente de Paulínia, Adriano Maresia. Fala, meu amigo refrigerista. Boa noite a todos. Uma ótima segunda-feira para todo mundo aí. Uma semana abençoada. E aí, como tá frio em São José dos Campos, aqui também não pode estar diferente. Fez um frio de doer essa semana que passou, Bessa. Ainda bem que você estava em Campo Grande. Eu acho que você não passou tanto frio, mas estava frio em São Você Paulo, tá cara. doido, mano? Nossa Senhora. Lá no Campo Grande o frio é meio bruto, velho. Meio bruto, sem É brincadeira. diferente o frio? É, rapaz, queimou tudo o bigode do homem aqui, ó. Eita. Caiu a barba também, Começou. né? Ficou só o bigode, na verdade. É, ficou só o bigodinho aqui. E assim, Bessa, agora como a gente vai começar a passar frio aqui, nosso amigo que está lá em Portugal vai começar a passar Passando calor. calor. Então chama o Falando nosso amigo. nele diretamente de Portugal, nosso amigo Rodrigo Men. Fala, refrigerista! Boa noite, meus amigos, tudo bem? Boa noite, Boa tudo certo. noite. Deus te ouça, Marizinho. Não vejo a hora de poder ir para a praia, filho, de parar. Eu usei já duas vezes bermuda esse ano, rapaz. Olha que maravilha, semana. É uma emoção que vocês não têm noção, cara. E as É, não canelas é fácil. tá até sem pelo da calça jeans. Meu Deus do céu, velho. Pelo amor Eu imagino. de Deus. Não é fácil. Fechado. E Refrigerista também gosta tem. de verão, né? Ah, eu gosto de É, verão, cara. a gente gosta de verão. Eu não estreiei aquilo ali no frio ainda. Foi só o dia que instalou mesmo. Joguei lá no 16, 18, se não me engano. Os 10 minutinhos lá para passar Air Shield. Depois, cara, de uns 2 meses eu fiz a manutenção, é a mesma coisa. Tá, e acabou. Só isso daí, só para aplicação do produto mesmo. O resto, só comeu calor, rapaz. Agora faz uma semaninha que eu não ligo. Tá 20, 22, 20, 22. Então nem para esquentar, nem para esfriar. Tô economizando energia ali. Show de bola. Certo. É, vamos trazer aqui para a tela também nosso especialista em placa inverter. Rogério, está aí na área? Tudo ok? Podemos puxar você? Sim. Não, já chegou Boa hoje, hein? noite, Rogério. Boa noite, boa noite, boa noite, Michael, boa noite, Boa Bessa, noite. boa noite, Maresia, Rodrigo, boa noite toda a Boa família noite. Inverte, boa noite a todos que estão aqui junto conosco ao vivo, né? Dando essa honra para nós aqui de estarmos participando junto. Muito obrigado mesmo, né? Vocês são. É, toda segunda-feira, né? Eu vejo que vocês estão aqui conosco, né? Tá sempre nos assistindo e isso motiva a gente. Então, por isso, comentem aí, tá? Compartilha com outras pessoas para que venha mais gente ainda e nos motiva ainda mais. Quanto mais gente estiver aqui, mais motivado nós vamos estar, mais conteúdo nós vamos trazer para vocês, tá bom? Boa, boa, boa. Muito bom. Ô, Boa. Maresia, já que você tá aí no topo da tela, dá um alôzinho para nossa audiência, para a galera que Vamos sempre lá, nos vamos lá, vamos lá, acompanha. cara. Já tem bastante gente aí. Vamos começar aqui. Mandar um beijo para minha mamãe, que está aqui ao vivo com a gente também. Eu fiz uma brincadeira com ela aqui agora há pouco. Eu chamo minha mãe de véia maconheira. Ele falou Mas mesmo, ela não né? é, ela é da igreja. Ela fica brava Ele quando eu falo realmente com ela. falou mesmo, cara. Não dá pra acreditar. Ela viu cancelado mesmo, pelo amor André, de Deus. Ó, climatização, nós temos Baixo que ser amigo Mineiro. dele, porque se a mãe ele chama assim, imagina nós, como é que vai chamar? E vocês reclamam que eu fico zoando ele? Merece ou não merece? Merece, velho. Vamos mandar um grande abraço pro Fábio Lima da Air Shield, Teodório, Ive, Manuel Lara, Missumoto, Romilson, Japapuri, Magnus Coelho, Márcio Gimenez, Genivaldo, Luiz Eduardo, AJ Instalação, Rodrigo Men, nosso amigo de bancada, Luiz Tadashi Miai, Grande Miai da Master Q, Isaac Oliveira, Gilmar Campos, Sofia de Mendonça, José Sérgio Barrige, nosso grande amigo Barrige, Patrícia Santos, Samuel, nosso amigo Samuca do Fundão, Hector, Jackson, Alisson, Refri Harris, Rafael Lima, Fabrício Leonel, grande abraço, Fabrício Leonel, o cara mais lindo da climatização, Irineu Lobo, Hoje Frio, Dalton, José Alves,
Clinicel, Janisson, TGS Refrigeração, José Sabino, o Newton, rapaz, tem muita gente aí, tá entrando mais gente. José Alves, quem mais aqui? Pedro Lima, Paulo Santos, Antônio Sinésio, Júnior Pereira, Amarildo, André Luiz, Kevin Neto, pô, é muita gente. Eu vou pro Vale de Sariante, que tem menos, é mais fácil, galera. Uma magulha para você limpar a garganta aí. Pô, tá, tem muita gente, cara. Tá, ó, até garganta seca. Um grande abraço pro Puta One também. Galera, um abraço para todo mundo aí, porque tá difícil acompanhar, cara. Eu não consigo acompanhar todo mundo, não. Com certeza. Pra... Igual com você, Maicon. Pra gente dar um tempinho, pra gente dar um tempinho do nosso amigo Maresi para tomar água para acalmar o coração ali. O Maico, essa semana aí foi bem legal a última live e faz os convites pro pessoal aí acompanhar as outras redes sociais do Fala Refrigerista. Com certeza, com todo prazer, faço os convites, que isso eu gosto de fazer em todos os vídeos, convidar o pessoal para se inscrever nos canais do Fala Refrigerista, aqui no canal do Fala Refrigerista, né? Deixa aquele like, a gente vê que tem... Não, aqui, ó, agora, nesse momento, tem 140 pessoas assistindo essa live. Boa. Aqui. Mas tem poucos likes. E o like é muito importante para a entrega desse conteúdo, para muito mais refrigerista conhecer um pouco mais sobre a recolha de fluido refrigerante, né? Que é esse assunto dessa live hoje, que é muito importante isso aí. Então, se você está vendo aqui pelo canal Fala Refrigerista, né? Se inscreva nesse canal aqui, deixa aquele like, né? Compartilha com seus amigos refrigeristas também, que hoje o nosso convidado é o professor Américo. Pessoal, se inscreva nesse canal, deixa aquele like também para ajudar a gente, ajudar vocês também a ter muito mais conteúdo, para animar a gente também, a trazer muito mais conteúdo para vocês. E a gente também tem um grupo no WhatsApp, que é só dos refrigeristas que assistem aqui, é um grupo fechado. Você entra nesse grupo, o Bessa vai deixar aqui o grupo agora, aqui, ó. Entra ali que a gente vai passar as informações para vocês. Aqui durante a live, você viu um assunto legal, você quer um manual técnico, você quer mais alguma coisa para acrescentar dessa live, a gente deixa lá nesse grupo depois. Então esteja aqui, ó, se inscreve nesse grupo aqui. E a gente também tem o Instagram do Fala Refrigerista. O Bessa vai deixar aqui também o Instagram para você estar curtindo lá e seguir as nossas dicas também no Instagram. Certo, meus amigos? Perfeito. Oh, mãe. Né? Muito bom. Não esqueci nada, né? Não. Seguiu direitinho o nosso... O Rogério da agenda de treinamento. Deixa eu atravessar um pouquinho. Foi um site. A gente tem o roteiro bonitinho aqui, gente, tá? Mas vou atravessar um pouquinho aqui. Vocês podem ver que a gente trabalha com um público bem diferenciado e com assuntos bem diferenciados. A gente aborda muita coisa. Se você pegar as últimas lives, a gente teve PMOC, teve qualidade de ar interno, teve lançamento de máquina de split grande, split pequeno, teve lançamento de 127 volts, teve lançamento de VRF, opa, né? R32. Ar-condicionado, R32, hoje recolha de fluido. A gente falou de ar-condicionado automotivo, ou seja... A gente aborda uma gama muito grande dentro do refrigeração, porque é para o refrigerista. A gente sempre tende um pouquinho a mais, tem mais assuntos da climatização do que da refrigeração, sim. Mas a gente quer saber se a gente está acertando. Escreve aqui, galera, aqui nos comentários rapidinho para a gente, que assunto vocês queriam ver para as próximas lives. A gente já tem aí umas 12 lives marcadas já, mas ainda a gente sempre tem os encaixes aí. E a gente quer saber se a gente está acertando aí. Então, põe aqui nos comentários para a gente... Qual o assunto, quem é o convidado, de repente, o assunto que vocês queriam... eu quero saber lá da câmera fria, eu quero saber daquela placa inverter, Rogério, lá, que não faltou, de repente... Ô, Maico, e lave-seca, Maico? Você não vai falar de lave-seca pra gente? Ô, cowboy, aquela parte da chopeira lá, eu queria saber da cervejeira também. Então, deixa aqui nos comentários o que vocês gostariam que a gente trouxesse para vocês aí. Aproveitando aqui a janelinha, temos mandar um alôzinho para os nossos... apoiadores aqui. A Dias tem um trabalho muito forte em cima de trazer o refrigerista para o solar, que é a eficiência energética. Então, eles trabalham muito fortemente em treinamento, capacitação. A gente manda um alô para toda a equipe da Dias Ar-Condicionado e também Solar, que sempre contribui e ajuda a gente aqui no Fala Refrigerista. E a Fujitsu, a gigante japonesa, com o programa Família Fujitsu. A gente fez uma live na quinta-feira, colocando alguns pontos. A gente colocou o post oficial, então é só... seguir todo o trâmitezinho que tem lá no cardzinho, você segue o passo a passo, a gente vai sortear 3 bolsas, a gente vai ter esse brinde para você, aquelas bolsas de ferramentas tão desejadas pelos instaladores. Quem não conseguir ganhar o brinde, a gente tem o programa Família Fujitsu, se você não conhece, você faz as suas instalações, cadastra dentro da plataforma Família Fujitsu, você pode reverter, trazer isso para você como brindes, bonés, camisetas,
tem jaquetas, tem jalecos, tem uma infinidade de produtos, ou então financeiramente você faz ali um 14º, 13º. A gente até comentou que o pessoal pode estar, por exemplo, utilizando como uma poupança. Vamos embora, sem delongas, professor Américo Martins Júnior. Boa noite, professor. Boa noite, muito bom. Obrigado pelo convite mais uma vez de estar participando aí dessa equipe fantástica aí, que é o Fala Refrigerista. E espero poder colaborar um pouquinho, né, com cada um aí sobre os assuntos que nós vamos abordar. Com certeza. Professor, antes de mais nada, a gente queria agradecer o senhor imensamente, porque no final de semana o senhor teve um entreveirozinho, igual a gente fala aqui no interior, mas graças a Deus o senhor está bem, foi só talvez uma reação alérgica. O senhor está até com uma voz de louco, meio de locutor aí, tá bem diferenciada, mas a gente agradece demais que o senhor falou, não, vamos para cima, eu quero falar com a turma aí, vamos conversar sobre boas práticas e o senhor está aqui com a gente. Então, de antemão, a gente agradece demais o carinho que o senhor tem pela gente aí. Que é isso? Isso é um prazer enorme sempre poder estar aqui, não perder uma oportunidade para poder passar um pouquinho daquilo que a gente sabe, né? E poder contribuir para a classe refrigerista aí. Show, show. Professor, eu não sei se ainda tem algum refrigerista que não conhece o trabalho do senhor, mas fala só um pouquinho, resumidamente, um pouquinho da sua história, quem é o Américo, de onde veio, um pouquinho da Termocursos também. Bom, eu venho de uma classe também de refrigerista, né? Meu pai era refrigerista. Esse ano eu faço 42 anos já que estou nessa lida de refrigeração, né? Uma vez que eu conheci, eu me apaixonei pela profissão. Meu pai foi um grande incentivador de eu estar até hoje aqui na refrigeração. Eu faço parte da engenharia de serviço da Midea, dando treinamentos, né, a todo o Brasil. E também sou instrutor técnico da Termocursos da cidade de São José do Rio Branco. Sensacional. Professor Américo, cuidado com o Rodrigo. Para quem tem mais, assim, de 25 anos para frente de profissão, ele chama a gente de velho. Cuidado, viu, professor? Acho que o professor deu a travada lá, não? Não, vou explicar, professor, não tem nada a ver. É assim, eu sou velho, o senhor é experiente e o Marizê é antigo. Que canalha! É diferente, são níveis são estágios diferentes do pessoal, né? Eu tô falando que eu sou velho, Marizê, não tô nem falando que você é velho. É que velho até 50 anos de profissão e tal, depois disso é antigo mesmo, né? Você fala da antiguidade e tal, pá. Professor Américo é experiência pura, meu filho, é tradição, experiência, entendeu? Pegou a diferença? Peguei, tá certo. Aí o professor tá acertando o celular lá já. Depois dessa, hein, Maresia? Não, eu vou ter que ir. Eu vou tirar a barba, que aí eu fico pelo menos uns 20 anos mais novo. Vocês estão falando muito de tirar a barba. Eu não vou tirar a minha. Eu não vou tirar a minha, não. Vocês tiram aí, eu não vou tirar a minha. Tem faraó com 5 mil anos que não tem barba também. Isso daí é. Não, mas eu tenho a barbinha aqui embaixo, aqui de fazer a trancinha, faraó. Eu quero saber da sua barba, eu quero saber de recolhimento de fruta fineira. Então vamos, galera. Já tem pergunta, Rogério? Já tenho uma pergunta aqui já, que está pronta aqui. Já posso colocar a pergunta aqui já para o nosso professor? Manda. Pode, vamos lá. Ô, professor Américo, eu gostaria de saber, ó, qual a diferença entre uma recolhedora e uma recicladora de fluido? Muito boa pergunta. Bem, ambas são utilizadas no processo de recolhimento de fluido refrigerante. A primeira, simplesmente, ela é uma unidade onde ela faz a aspiração do fluido, né, do equipamento, e injeta esse fluido na forma líquida, alta pressão, alta temperatura no cilindro. Já a unidade recicladora, ela tem um filtro, ela tem uma unidade interna, né, aonde ela consegue separar o óleo do fluido refrigerante quando ele é aspirado, né, ele é aspirado do sistema. Importante lembrar que nenhuma das duas, ela é capaz de retirar não condensado do fluido refrigerante e também não tem essa capacidade, né, de tirar acidez, né, acidez e umidade, né, do fluido refrigerante que está sendo recolhido. Tá? Então, muitas pessoas acreditam que
eles conseguem, como uma recicladora, fazer o fluido voltar ao estado, né, de 100% de qualidade. Não, você não vai conseguir tirar o não condensado de dentro do cilindro, tá? A não ser que você faça essa purga do cilindro, mas é uma coisa que nós não aconselhamos. Legal. Ah, eu imaginei que a recicladora ela trouxesse uma qualidade maior, sim. Não, de repente, as propriedades, né? Ainda mais quando o fluido é um blend, pode estar diferente, mas eu achei que ela, a umidade ela tirava sim, ao meu ver. É, na realidade, ela tem um filtro na entrada, né? Ela tem um filtro, um DCL, né? Um DML, perdão, um filtro DML, mas aquilo ali ele não tem essa capacidade. Então, o que você poderia fazer é fazer o recolhimento, né? Fazer o recolhimento e passar uma segunda vez, talvez até uma terceira vez, né? O fluido passando por esse filtro para ver se ele conseguia reter um pouco dessa acidez e umidade do fluido que está sendo recuperado. Professor, continuando um pouco com essa pergunta, qual das duas, recolhedora ou até mesmo a recicladora, ela consegue regenerar o produto? É possível nenhuma delas fazer isso? Regenerar o produto? Não, elas não têm a capacidade de regenerar o produto, né? Esse é o nome correto, tá? Rogério, quando Sim. você passa o fluido por uma regeneração, né? Por um equipamento de regeneração, aí sim ele consegue fazer um tratamento mais especial em cima do fluido. As recolhedoras, né? As recicladoras, elas não fazem o trabalho, né? Que esse tipo de destilamento faz. Entendi, bem colocado mesmo. Bom, alguém tem mais dúvida aí para perguntar? Já aproveita. E pessoal que está aqui nos assistindo, tá? Coloque a sua pergunta aqui. Coloque a sua pergunta, a gente vai separando ela, depois nós vamos fazer para o professor também, tá bom? Alguém mais tem dúvida aí? Tenho. Todo tipo de fluido refrigerante pode ser recolhido? Sim, desde que você... Vamos separar isso daí um pouco. Vamos falar de fluidos sintéticos e fluidos naturais, tá? Os fluidos sintéticos são os R da vida, R22, R404, R507, que são fluidos sintéticos, né? Esses sim conseguem ser recolhidos como recicladora ou uma máquina de fazer recolhimento. Já os fluidos naturais, que é o R290, né, e o R600, eles também podem ser recuperados, né? Pode ser recolhidos, porém a recolhedora ela tem um diferencial na parte elétrica, né? Que ela, o motor quando está funcionando, ela é protegida contra o faiscamento que possa ocorrer. Já a recicladora normal para fluidos sintéticos, elas não têm essa opção. O R32, ele se encaixaria no sintético ou no mais... Seria o sintético, ele não precisaria, ele não é tão inflamável que nem o R600 e o 290? Olha, ambos são da classe A2, né? Então, são levemente inflamáveis conforme o fabricante. Você sim pode fazer um recolhimento sem problema nenhum, tanto do R32 como do R600, como do R290. Né? E nos países da Europa, como o Rodrigo mora aí, ele sabe que a legislação é bastante pesada quando se fala em liberar fluido para a atmosfera. Então, aqui no Brasil também, deveríamos ter uma lei, né, uma lei e uma conscientização também dos profissionais dessa área para que atentassem a isso daí. Né? Nós temos um futuro aí, nós temos nossos filhos, nossos netos, e para quem já vem vindo desde lá de trás, acompanhando, né, acompanhando a evolução dos fluidos refrigerantes, nós vimos que a cada dia que passa, né, a cada dia que passa, os fluidos estão tentando voltar para o que era inicialmente, né, que eram os fluidos hidrocarboneto e isobutano. Né. Nós começamos na refrigeração, esses dois fluidos ainda eles eram bastante fortes no mercado. Verdade, muito bom. E o tipo de cilindro para recolher isso daí, ainda nessa ideia? O tipo de cilindro muda de um fluido para o outro? O fluido é o mesmo, tá? O cilindro é o mesmo. O que vai mudar é que você tem que ter um cilindro para fluidos que trabalham com óleo mineral e um cilindro para aqueles que trabalham com óleo sintético, né? Então, são dois cilindros que nós precisamos utilizar.
nós não podemos colocar, né, os dois tipos de fluido, tanto mineral como que trabalha com óleo mineral, como sintético, recolhendo no mesmo cilindro. Você vai contaminar, né? Vai contaminar o sistema. Legal. Mais alguma dúvida sobre cilindro, Rodrigo? Ah, tenho sim. Já está falando, tenho sim um monte. É, mas vou devagar. Eu estou indo por partes, né? Para não falar. Oh, eu queria saber para lá, não enrolar. O cilindro, né? É assim, eu sei que ele tem uma certa validade e que tem que ter uma testagem, um limite de pressão, etc., né? Não é chegar, simplesmente pegar com qualquer cilindro e fazer a recolha, né? Sim, o que acontece? O cilindro, ele tem o prazo de validade de 5 anos, tá? Esse cilindro amarelo e branco, né, que nós temos aí, cinza, amarelo e cinza, ele tem validade de 5 anos e após esses 5 anos ele deveria ser descartado, né? Então, o que acontece? Perdão. O cilindro, ele é um vaso de pressão. E assim como qualquer recipiente vaso de pressão, como o cilindro de nitrogênio, acetileno, oxigênio, de tempos em tempos, ele precisa passar por uma certificação para garantir que não vai ocorrer a ruptura do cilindro durante o processo de recolhimento. Então, deveria sim fazer esse teste, mas infelizmente no Brasil nós não temos nenhuma empresa que faz essa certificação, né, dos vasos de pressão que são utilizados no recolhimento de fluido refrigerante. Entendi. Então, a validade são 5 anos ou a cada 5 a gente tem que fazer os testes, professor? A validade dele é 5 anos do cilindro. Não, legal. E aí, professor, eu faço o teste de pressão. Se ele tiver homologado, tiver dentro dos padrões, ele é reabilitado ao uso novamente ou ele é descartado mesmo assim? Não. Ele pode ser reaproveitado novamente se tiver um laudo de teste de vaso de pressão. Normalmente, eles colocam esse cilindro dentro de uma camisa de aço e pressurizam ele dentro do ponto de ruptura, dentro da pressão de ruptura dele. Tá? A pressão de ruptura do cilindro é 400 PSI. Então, eles colocam, claro, um pouquinho a menos, né? Um pouquinho a menos, mas eles fazem a certificação dentro da norma dos 400 PSI. Muito bom. Mais alguém aí? Vai, Bessinha. Alguma pergunta, Bessa? Ah, cara, eu tenho sim. O Marizinho, eu queria aproveitar que você mostrou o cilindro ali. Para a galera que não conhece o cilindro de recolhimento, hoje eu vou colocar você aqui na tela cheia. O professor pode comentar. Tá dando pra ver legal aí? Sim, sim. Vou jogar você na tela cheia. Vamos trocar com o professor. Professor, ali mostra para a gente vê que tem um dispositivo de segurança ali e as válvulas. O senhor explica para a gente como é que é feita a utilização? Por exemplo, a gente vai fazer um recolhimento de um splitzinho de R22. Como é que eu faço o acoplamento? Perfeito. Nós temos aí um cilindro azul, que ele é na forma de vapor, né? Recolhimento na forma de vapor. E a manopla vermelha, ela tem um pescador. Então, durante o processo de carga de fluido refrigerante, você não precisa virar ele na forma líquida para poder fazer a carga, tá? Então, o azul, vapor, o vermelho, líquido. E aí, do lado, que o Marizias está com a mão, do lado da manopla vermelha, nós temos aí um sensor de boia, isso mesmo, um sensor de limite de capacidade do fluido refrigerante. Então, tem algumas recicladoras, recolhedores, que ela vem com um cabo e você conecta esse cabo nesse conector e quando atingir 80%, né, ou um pouco mais de 80% da capacidade do cilindro, a Laparesia está mostrando, ó, ele está com a recolhedora lá no fundo, ó, tá? Então, esse sensor, ele leva informação de corte para a máquina recolhedora, tá? Para quê? Justamente para prevenir o usuário, né, de não ultrapassar os limites de ruptura do vaso de pressão aí, que é esse cilindro aí. Tá dando para ver a recolhedora aí? E aquelas informações que o senhor estava comentando sobre a validade do cilindro, ela fica cravada ali
na alça, né, Marisa? Exatamente, ela tá na alça aí, ó. Ele é igual o cilindro de nitrogênio, galera. Eu acho que é por causa da iluminação, Marisa, a gente não vai conseguir... Quando você faz a sombra assim, dá, ó. Quando você faz a sombra assim com a mão, isso. Ali a gente consegue... Vou aproximar talvez... um pouco mais da... É, não, assim já tá perfeito. A gente já consegue... Boa, boa. Agora pode tirar a mão. Isso, ali coloca a data que isso, show. Que o cilindro foi fabricado e quando tem o teste, ele também é cravado a data que foi feito, então validando por mais 5 dias. Show de bola. Reteste a cada 5 anos, ó. Reteste a cada 5 anos. Reteste a cada 5 anos. Tá? Isso aí. E o que acontece? E aí vem dizendo algumas orientações, tipo, faça o recolhimento utilizando uma balança. Nunca ultrapasse 80% da capacidade do cilindro. Né? Então, como todo bom americano, né, trabalha muito com segurança, né? Trabalha muito com segurança e a gente não tem, pelo menos eu particularmente não tenho nenhuma notícia de que algum profissional, né, conseguiu romper um cilindro desse daí por não obedecer às regras que está aí. Se você obedecer o que está escrito aí, não tem como dar errado, tá? Agora, se você quiser fazer o recolhimento de fluido, né, sem nenhum monitoramento, aí sim você pode colocar não só a sua vida em risco, mas de todos que estão em volta de você, né, por causando a ruptura disso daí, com certeza uma bomba, né, que vai estar explodindo. Boa. Próximo de você aí. Esse comentário do senhor até matou uma pergunta que a gente tinha colocado no roteiro, que era... Qual os procedimentos, os cuidados para a gente ter um bom recolhimento? E o senhor já matou tudo. Então, é ter ali um cilindro com a validade, né? Que esteja ali com as boas condições. Como o manifold, o cilindro também tem que... As manoplas têm que estar em perfeito estado. O cilindro, a gente não pode estar com ele amassado, por exemplo, que você pode fragilizar, né, professor? Eu acho que quando a gente vai fazer o reteste, se eu não me engano, se ele tiver... um amassado muito... Não pode, já, ele seja perto do cilindro. Então, é uma coisa que a gente tem que ter um cuidado no cilindro, assim, durante os 5 anos. Acho que a gente conseguiu matar essa pergunta aí. Para o pessoal que está nos comentários... Queria... Pode falar, professor. Eu só queria fazer um adendo nessa pergunta aí e salientar que os itens de proteção individual, os EPIs, eles são de suma importância para você trabalhar. Então, o óculos de proteção, a luva, isso daí são itens que nós não abrimos mão de exigir, né, nos nossos treinamentos, que os alunos façam uso, porque estamos trabalhando com produtos, né, químicos. Então, o produto trabalha com produto químico. E pode ocorrer, sim, um acidente, ninguém está livre, né, de acontecer algum acidente. Você pode estar fazendo um recolhimento, por exemplo, e uma das mangueiras estourar, entendeu? Uma das mangueiras estourar, e aí, como que vai ficar? Como vai ficar essa situação, né? Apenas lembrando que o fluido, quando exposto à atmosfera, ele tem uma temperatura, né, de ebulição muito baixa, e isso pode ocasionar, né, queimaduras aí de segundo ou terceiro graus, dependendo do que acontecer. Eu já queimei a mão, professor, eu queimei a mão feio com isso, numa situação, tentando soltar uma válvula de pressão na alta, tinha dado um problema, não conseguia soltar, e a hora que soltou, o miolo da válvula veio junto. E aí acabou queimando, e queimou muito feio, encheu de bolha, e a consequência é aquilo. Às vezes, a falta de EPI acaba machucando mesmo. Então, é primordial trabalhar com EPI. Show de bola. E aí a gente acha que nunca vai acontecer com a gente, acontece com os outros, né? Com a gente nunca vai acontecer. E uma hora... pode acontecer uma fatalidade aí, né? Pode acontecer uma fatalidade por você ter um excesso de confiança, né? Então, muito excesso de confiança, muitas vezes, pode ocasionar problemas aí extremamente sérios. Sim, sim. Sempre vai bater o carro naquela quadra que você não colocou o cinto de segurança. Exatamente. Naquela quadra que você não colocou o cinto, que vão te dar pancada no carro. É verdade. É isso aí. Para o pessoal que está aqui nos comentários, que está mandando as perguntas, a gente está favoritando todas elas e a gente vai voltar nelas. A gente está com um scriptzinho justamente para a gente ter ali um início, um meio e um fim, e de repente a gente pode até matar a sua dúvida que você fez e a gente vai
passar aqui, mas fique tranquilo que a gente vai responder todas as perguntas. Rogério, você tem alguma pergunta para fazer aí? Está na mão? Tenho sim. Professor Américo, eu queria saber quais são as ferramentas. Você já falou de EPI, tá? Sobre porcentagem de cilindro, sobre teste de cilindro, durabilidade de cilindro. Então, eu teria duas perguntas. A primeira seria sobre ferramentas. Quais são as ferramentas necessárias para fazer um bom recolhimento de fluido? Bom, primeiro, conjunto manifold. Temos que ter um manômetro para acoplar ao sistema, né? Temos que acoplar ao sistema. Ou a segunda ferramenta seria uma bomba de vácuo, porque se o cilindro não tiver fluido refrigerante interno, eu preciso sacar, né? Se tiver algum vestígio interno, é sempre bom, é sempre cauteloso, né? Fazer um vácuo no cilindro e para que ele possa, né, receber esse fluido que você está recebendo aí. Então, seria basicamente isso. O conjunto, o manômetro, a bomba de vácuo e, é claro, o próprio equipamento de recolhimento. Uma boa mangueira também, né, professor? Tem umas mangueiras hoje em dia que é só por Deus, né? Exatamente. A gente sabe, né? A gente sempre diz que dar sempre preferência para tubulação de cobre, né? Sempre preferência para tubulação de cobre para fazer algum tipo de recolhimento. Eu vou gravar esse trechinho e pôr no meu Instagram a semana inteira, marcar uns 80 amigos meus, professor. Eu apanho tanto de falar que a gente prefere fazer o vácuo com tubo de cobre do que com mangueira, rapaz. Nossa, agora foi o professor Américo que falou, não fui eu. Vou até gravar aqui um minuto. Ah, eu também normalmente faço o meu vácuo com cobre, Rodrigo. Até porque nós não temos o risco de porosidade das mangueiras, né? Como vocês mesmos falaram, né? A qualidade dos insumos caiu demais. Caiu demais. E aí não vai ser diferente com as mangueiras também, né? Não vai ser diferente com as mangueiras. Então, uma vez eu estava fazendo um treinamento no Rio de Janeiro, e nós arrancamos uma mangueira zerinha. Eu coloquei no manômetro, e a hora que eu instalei na máquina, que eu abri a válvula, que a máquina começou a trabalhar, a mangueira que estava na descarga estourou. Estourou no meio do treinamento, né? E aí vem aquele monte de fumaça, né? E aí não fica um para contar a história, né? Para ajudar você a fazer o fechamento de uma válvula de serviço, né? Sumiu todo mundo, largou só eu lá. E aí eu lá. Todo mundo correndo, né, professor? Aí eu fui lá e consegui, graças a Deus, né? Joguei um pano em cima da mangueira, né? Porque uma vez, pessoal, que estourou a mangueira, não tem o que fazer. O que você tem que se fazer é evitar o jato direto em você. E a melhor forma que tem é você jogar um pano em cima dela, né? E manter sempre a calma, né? Manter a calma e tentar fazer os procedimentos que precisa ali para estancar, né? Estancar aquele vazamento. Professor, falando sobre ferramentas ainda, eu preciso de um manômetro digital ou pode ser um analógico mesmo, um reloginho? Não, pode ser um manômetro analógico, né? Seria um sonho, né? Mas não é todo mundo que consegue realizar sonhos, né? Um manômetro analógico, de boa qualidade, é claro, é o suficiente para você poder fazer esse recolhimento aí. Apenas lembrando, né, que quando você vai fazer o recolhimento, é muito interessante você também, sempre que possível, colocar o manômetro também no cilindro, para você monitorar a temperatura de recolhimento, tá? O que vai acontecer? O cilindro, ele vai, durante o recolhimento, ele vai começar a ganhar temperatura. E é importante nós entendermos, né, analisarmos o quanto de pressão que o cilindro está recebendo, para que ele não passe do ponto de ruptura dele. Nós não vamos entrar muito em detalhe, porque lá na frente nós vamos ter perguntas, né, dos cuidados que nós temos que fazer durante o recolhimento. Professor, só uma outra dúvida aqui. Nós estávamos até conversando, né, para formular essas perguntas, sobre a questão de colocar gelo, tá? Eu contei isso, meu pai usava muito isso, quando ele ia trazer o fluido de um lugar para o outro, ele colocava gelo ali no fluido, tá? Isso resolve, tá? Porque isso é coisa das antigas, né? O pessoal colocar gelo ali na garrafa, né, para conseguir trazer, recolher o fluido, isso vai ajudar? Perfeito. É antigo, atualíssimo. Nunca vai deixar de ser um processo eficiente, tá? Uma vez nós temos que lembrar da lei da física, que pressão e temperatura caminham juntos.
Se nós abaixarmos a temperatura do fluido, a pressão vai abaixar e nós vamos ter maior facilidade também na injeção, né, de líquido dentro do cilindro. Então, a prevenção sempre, sempre vai ser o melhor remédio. Tá? Pode sim utilizar o fluido refrigerante, né, ou o cilindro refrigerante, mergulhado ao gelo, principalmente, pessoal, principalmente quando vocês forem fazer o recolhimento do R410A. Nós sabemos que a pressão de trabalho dele é 60% a mais do que os fluidos da linha R22, R404 e R507. Né? Então, é um fluido diferenciado, é um fluido que precisa de um tratamento também diferenciado e com muita cautela na hora de fazer o recolhimento dele. Ô professor, aproveitando isso daí, a gente estava batendo papo, eu, você e o Rogério, para formular as perguntas. Conta aquela historinha lá do freezer. Ah, tá. Bom, na década de 60, 70, nós não tínhamos máquina recolhedora. Nós não tínhamos máquina de transvasagem de fluido. Antigamente, e até hoje ainda em alguns locais, a venda de fluido a granel, ela era muito forte antigamente. Os fluidos refrigerantes, eles vinham em cilindro de 60 quilos, né? E era colocado esse fluido na forma líquida, cabeça para baixo, e se gelava o cilindro dentro do freezer para fazer essa transvasagem, através de diferença de pressão que nós tínhamos, né? Então, quando você tinha um fluido que você precisava transvasar de um recipiente para o outro, nós utilizávamos diferença de pressão e temperatura para fazer, né, um cilindro que estava cheio aqui passar para o outro lado e também levar ele no ponto de 80%, né, de carga. Então, era feito antigamente por diferença de pressão. E nós nunca tivemos problema. Por quê? Porque nós sempre trabalhávamos com bom senso e critério. Nós sabíamos que se bobeasse, ele ia estourar na cara. Então, nunca se brincava, né, com fazer a transvasagem de fluido refrigerante. Então, nós também temos estados aí, assim, que ainda hoje é feito essa transvasagem com diferença de pressão, né? Então, pessoal, vocês que trabalham dessa forma, nunca tente chegar além do limite. Uma hora pode acontecer um acidente muito sério aí. Boa, muito bom, muito bom. Você está vendo, pessoal? Esses detalhes que fazem a diferença, essas experiências que a gente traz aqui junto com o professor, que faz a diferença no dia a dia. De repente você vê fazendo alguma coisa, mas não entende o porquê. E aí vem o mestre e mostra o porquê que tem que ser feito, o porquê de observar alguns procedimentos. Quer falar, para que eu vou ficar observando qual é a quantidade que está entrando aqui? Eu deixo mais ou menos lá, pelo balanço aqui, eu faço isso, ó. Eu faço isso aqui, não é isso, professor América? Alguém faz? Eu faço isso aqui, eu sei mais ou menos tanto que tem, 80% ali e tal, já era. Não adianta, tem que ter uma balança para saber, certo? Onde exatamente. Você pode correr risco, né? Então, é importante você ouvir esses conhecimentos aqui que o professor está trazendo para nós. Mas, aí, antigamente também, né? Nós não tínhamos outro recurso, nós tínhamos que se virar com o que tinha. Hoje está uma maravilha, antigamente não tinha isso daí. E nós tínhamos o quê? Um Bitzer modelo 3, em que nós acoplávamos na unidade condensadora, e desde aquela época nós já praticávamos as boas práticas de refrigeração. Nós não liberávamos o fluido refrigerante para a atmosfera. Mesmo o fluido valendo lá 10, 20, eu lembro que custava 35 centavos o quilo de fluido refrigerante. Mas não é porque era barato que nós liberávamos na atmosfera, né? Nós tínhamos uma unidade condensadora, né, toda equipada com os pressostatos sempre atuantes, pressostatos de alto atuante, e fazíamos recolhimento, né, assim como é feito hoje, só que hoje nós temos um equipamento próprio para fazer o recolhimento. Antigamente nós não tínhamos isso daí. Legal. Marizia, como você fazia antes desse mixer aí vir para o mercado, Marizia? Só o professor Américo tomar uma água aí para a próxima pergunta. Ó, eu, quando eu comecei na refrigeração em 92, o meu mestre, que é o João Batista, é um cara que tem um conhecimento absurdo, e ele não só ensinava a mim, como também ao João Paulo, que é o filho dele, que trabalhava com a gente,
as boas práticas e como que tinha que ser. Ele falava para a gente, na época, se a gente jogasse o fluido refrigerante para a atmosfera, a gente não ia ver os nossos filhos, talvez os nossos netos. Porque a situação era complicada. No entanto, na quarta-feira, o professor Amaral Gurgel, ele colocou no story dele uma reportagem sobre a camada de ozônio. Cara, uma reportagem muito bacana, que foi feito lá em 1900 e alguma coisa, a percepção na Antártida, a questão do ozônio estava diminuindo, e foi aonde começamos a estudar a questão, a relação camada de ozônio e o fluido refrigerante. Depois veio o protocolo de Montreal, depois veio o Kigali. Então, tudo isso veio só para nos beneficiar. E, mesmo assim, lá, Rodrigo, a gente já usava esse sistema que o professor Américo falou, de a gente recolher o fluido com baixa temperatura para que pudesse absorver mais. E eu trabalhei, para quem não sabe, eu trabalhei alguns anos em São Paulo fazendo atendimento de moto. E eu carregava cilindro refrigerante de 1,2 kg de R12 na moto e a gente fazia transferência dessa forma. E as lojas, quem conhece a Alameda Glete ali, hoje não tem mais a Climoar, hoje não tem mais a Pianaia, mas ainda tem a Marechal. Quem conhece ali, for lá e perguntar como era a transferência de fluido refrigerante alguns anos atrás, não existia cilindro descartável. O meu pai, a Disparcon, cara, a Disparcon também. Disparcon. Eu lembro que meu pai ia lá, quando era molequinho, ia lá tomar Coca-Cola e quando meu pai enchia os cilindros lá, mano. Aí, Rafael Ferreira, tá vendo? A Disparcon, cara, me levou pro mau caminho da Coca-Cola. Naquele tempo já eles davam Coca-Cola pra gente lá, era pra faixa. E aí, essa situação toda, quando a gente vai fazer um procedimento, foi o tema da live, quando surgiu a ideia, foi porque eu fiz um procedimento com os conhecimentos que eu tenho de anos de experiência e orientado por pessoas que sabiam o que estavam fazendo. Eu não fiz aleatoriamente. Calma, pera. A hora da treta é daqui a pouquinho. Ah, então tá. Não, bom, a gente vai entrar nesse debate ainda. A gente entender a questão que, assim, se você souber fazer alguns procedimentos com segurança, dificilmente você vai correr um risco. Agora, você não vai fazer um procedimento sem ter conhecimento que você vai se machucar. O excesso de confiança machuca a pessoa. Sim, sim. É o que o professor falou agora há pouco. Fala, Beto. O Américo, a gente sabe que o R32 ele já está chegando aí com força no mercado nacional e assim, a gente tem ainda uma dificuldade de encontrar o fluido refrigerante para compra, para reposição, e muito breve, muito, sei lá, já aqui, mesmo aqui no interior, eu já instalei aí de umas 15 a 20 máquinas com fluido R32, então pode acontecer uma manutenção em uma instalação, em algum procedimento que eu faça, eu posso ter a perca ali do fluido, ou o equipamento baixar o rendimento, ou querer recolher. Ou mudança, né, Bessa? Mudança, sim, o cara vai mudar de casa, ele quer que recolhe. Né? E o R32, eu posso recolher ele? Se for na recolhedora, sim. Tá? A minha ideia, ela não abre mão. Tá, eu vou falar no tempo da Midea. A Midea não abre mão, tanto o R410 como o R32. Nós somos orientados a fazer o recolhimento utilizando a recolhedora e o cilindro. Vai ficar por sua conta e risco se você quiser fazer o recolhimento no processo normal de outro fluido. Né? Então, a orientação é, não faça. Se você fizer por conta e risco teu, você pode ocasionar algum acidente com você. Legal. É muito complicado esse ponto. Por exemplo, no manual da Daikin, a Daikin esteve aqui com a gente, falando de R32, no manual da Daikin, fala para recolher para a unidade externa, para a condensadora. O manual da Midea já fala que não, né? Para usar... Sim, o manual da Midea fala que não. Assim como tem fabricantes que mandam fazer vácuo por tempo. Sim. Entendeu? É tamanho da linha, né? Dependendo do tamanho da linha, 10 minutos, é 15 minutos, é 20 minutos. Então, isso vai, né? Isso vai da política da empresa, política de segurança de trabalho, né? Então, nos nossos treinamentos, nós somos, não só somos orientados,
mas nós fazemos o procedimento, né, de recolhimento nos nossos treinamentos para que os alunos aprendam como que faz esse treinamento e dali para frente comece a fazer parte do seu dia a dia, do seu trabalho. Ô, professor, tem uma perguntinha que a gente acabou passando aqui, justamente referente a treinamento, do que a gente está falando aqui de recolhimento de fluido que está dentro das boas práticas. Na Termocursos, por exemplo, em que treinamento, em que curso seu, essa parte de recolhimento, por exemplo, a galera do split, a galera que está do comercial, piso teto, cassete, esse tipo de material, do que a gente está conversando aqui, ele está dentro desses treinamentos aí na Termocursos? Sem sombra de dúvida. Principalmente no treinamento básico, que é o treinamento de split. Por quê? Porque se o aluno ele aprende desde o princípio que precisa usar e tem que usar, ele vai fazer, sim, uma programação para poder adquirir um equipamento desse. Então, quando nós só sentimos a importância de uma recolhedora quando nós fomos no balcão agora e um cilindro de fluido custava R$2.300. Aí nós choramos. Né? Aí nós sentimos a importância de ter uma recolhedora, né? Olha quanto dinheiro que você poderia ter ganhado, né, se tivesse uma recolhedora, né? Quanto dinheiro, né, alguém ganhou, você pode ter certeza que aquele que saiu na frente, né, ele ganhou dinheiro. E por quê? Porque ele fazia o recolhimento desse fluido e fazia novamente a reinserção e reaproveitamento desse fluido. Né? Então, desde o treinamento de split, que é o treinamento base, tanto nos equipamentos, principalmente nos equipamentos inverter também, seja ele piso teto, cassete, né, ou o próprio high wall, todos os treinamentos nós utilizamos o equipamento para fazer o recolhimento, tá? Para eles entenderem da importância das boas práticas de refrigeração. Ô, professor, assim, eu sei que a gente tem uma pergunta aqui, já os meninos já vão lançar, mas emendando isso daí, eu fui até a Termocursos, eu fiz um curso com o senhor de chopeiras. A chopeira é um puto de um sistema que, mesmo uma chopeirinha pequena, ela tem de 2 a 3, tem chopeira com 5 quilos de fluido. Então, assim, quando a gente faz um estudo, que aí o Rodrigo Men gosta, quando eu faço o payback, quanto o meu investimento vai voltar... Por exemplo, numa aplicação de comercial, ela é muito mais rápida do que o split, mas é porque a gente não faz as contas, mas quantas cargas de fluido a gente pode fazer o recolhimento, fazer a avaliação, qual que foi a quebra do equipamento, se eu posso recolher para reutilizar ou vou fazer o recolhimento para descarte, para destinação de reciclagem, por aí vai. Então, assim, pelo menos na parte de comercial, a gente vê que o payback ele é muito rápido, principalmente com essa alta do fluido e que não vai baixar. A gente estabilizou, né? Não vai dar aqueles picos doidos de 2, 3 pau uma garrafa, mas não tem volta. A gente não vai ter mais garrafinha de 410 a 600 pila aí. Pode esquecer. Então, a gente fazendo conta, eu acho que a recolhedora e os cilindros, mais do que nunca, ela se encaixa no nosso orçamento. Então, para a galera que está aqui nos comentários, eu não tenho condições, mas se ele fizer uma conta, dependendo da atividade, eu acho que esse retorno é bem rápido, né? Não tenha dúvida. Para você ter uma noção, nós temos chopeiras aí que vai quase 6 quilos de fluido refrigerante. Né? Então, imagina você, 6 quilos de refrigerante que você não vai aproveitar. Né? Imagina o que você vai dizer para o seu cliente que você vai ter que liberar 6 quilos de fluido, por exemplo, para trocar uma válvula solenoide, porque você não tem recolhedora. Né? Então, o próprio cliente vai começar a colocar você em perguntas que vai levar você vai ter que fazer esse investimento. Então, peraí, como que você vai jogar 6 quilos de fluido refrigerante? Então, quer dizer que eu vou ter que pagar 6 quilos de fluido refrigerante em você, porque você não tem uma máquina só para trocar, às vezes, um pressostato? Então, são perguntas agora, aí que a gente precisa estudar bastante isso daí, né? Hoje, é claro, né? Tudo subiu. Até então, nós éramos felizes e não sabia, né? Uma recolhedora aí simples, ela estava na faixa de 3, 4 mil, né? E agora, praticamente, quase que ela dobrou o preço, né? Então, mas ainda assim, ela se paga com muita facilidade. Eu lembro que quando você esteve aqui, nós tínhamos mais ou menos umas 20 chopeiras. E nós recolhemos o fluido das 20 chopeiras
e reaproveitamos fluido em todas. Imagina você jogar fluido refrigerante de 20 chopeiras. Que argumento você vai ter para cobrar do seu cliente? É. O pessoal aqui, vou chamar até uma treta, falando, muita gente está falando esse tipo de comentário. Ah, é impossível comprar, é impossível comprar, é impossível comprar. É, tem um tal de Bolsonaro aqui, live dos ricos, vocês têm ou não tenho? Tem, mas, cara, é, assim, até o Bolsonaro está aqui, ó. Obrigado, Bolsonaro. Acho que o nome do Lula também, o Dória não vai mais. É assim, isso parte daquele princípio de... Se você cobra R$350 para instalar um split, você nunca vai ter o dinheiro para comprar nem um manifold, nem uma bomba de vácuo. Uma bomba de vácuo legal. Se você cobra R$200 para instalar, você provavelmente não tem a bomba de vácuo e dificilmente vai ter. Tá? É, se você cobra R$350, você realmente não vai ter esse material, uma recolhedora, etc. E é o que o professor Américo acabou de falar. Vou chamar mais ele, eu quero 30 lives seguidas com o professor Américo aqui. Tudo que eu falo, ele está falando hoje aqui, mas está mais endossado. Então, é, o seu cliente vai te trocar. Se você não se adequar, se você não progredir, tanto no seu conhecimento, que é primordial, quanto mais você progredir no conhecimento, você vai entender esse ferramental necessário. É, vai subindo junto. E aí vai subindo junto. E aí você vai comprar mais ferramental, aí você vai entender que você tem que cobrar um pouquinho melhor, aí você vai conseguir fazer mais curso, vai comprar mais ferramental, vai viver melhor, e aí vai, tá? É, então, você precisa ter uma visão melhor. Não é que a gente está vendendo uma coisa gourmet, o recolhimento de fluido. É uma coisa necessária. Eu já falei com o meu irmão lá, vendo aqui, depois que eu mandei para cá, falei, filho, vamos começar a comprar cilindro. Porque se o Brasil tiver 2% do que tem fora, a gente não vai ter mais as DAC descartável logo. Não estou falando para o ano que vem, o próximo. Estou falando 2023. Mas, e essa DAC que está custando um pau e 200, a gente pagou 1.200, vai custar 3, 4 pau. Porque o Bessa vai ter que comprar 3, 4, o Michael vai ter que comprar 3, 4, o Marizia vai ter que comprar 3, 4, todo mundo. E aí... Plau, né? E a gente só vai deixar para comprar no último dia antes da multa da lei, né? Então, assim, quanto mais você ir progredindo antes, que na hora que o cara chegar para você falar, cara, você tem que ter uma recolhedora. Eu falo, pô, tenho três, meu irmão. Todos os meus equipamentos. Eu tenho a recolhedora, eu tenho reciclador, eu tenho tudo. Eu tenho os três tipos de manifold que eu preciso, né, para as diferentes pressões. Tá lá do R22, manutenção antiga. Eu tenho aqui para pressão a tal. Então, gente. É questão de administrar e investir em você. Não é gourmet. Aí, que uma pessoa falar, recolhedora gourmet. Não é isso não, gente. Ô, Rodrigo, e tem um detalhe muito grande, né? A gente sabe que agora a questão do R22, cada vez mais ele vai estar mais escasso. Cara, se você tiver uma recolhedora, puder recolher e reaproveitar, o seu serviço, ele vai ser muito mais onerado. Rentável. Olha onde vai a situação. É o que acontecia lá atrás, quando entrou o 410 nos splits. Quando saiu o 12 do mercado, foi a mesma situação. Quem tinha recolhedora naquela época, que era muito caro, os padrões de hoje era muito caro. Cara, se o cara souber fazer o que você está falando, ter cilindros guardados... e armazenar essa quantidade de fluido, vai ganhar dinheiro, cara. Vai ganhar dinheiro. Então, não é gourmetizar, não é elitizar. É um bem necessário para o mercado. Olha que japonês cara de pau, mano. Quem não sabe, Miai da Master Cool, viu? Manda um abraço para o Miai. Ei, cara de pau esse Miai. Mas tá certinho, meu. É isso daí. E eu aqui falando. É, o problema é que o cliente não entende isso. Diz que o Zé Garrafa que faz a quebra de galho tem mais valor que os olhos do cliente. Cara, é uma conscientização geral. Em vez de eu brigar com o Marizia, eu falo, Marizia, sério que você está cobrando isso daí, Marizia? Marizia, não precisa cobrar tão barato assim. Dá para melhorar. Eu não brigo com ninguém aqui que cobra. Cada um que vai ter aqui cobra um preço diferente na instalação. A gente não briga por isso, mas a gente vai trocando ideia. Entendeu? E assim vai. Agora da recolhedora, o Michael tava, desculpa, até atravessei o Michael ia perguntar o negócio da recolhedora, do óleo, desculpa, Michael. Sim, não, é interessante que a gente conversando, a gente sabe que tem vários tipos de fluido no mercado, né? E quando a gente vai recolher esse fluido, cada recolha, a gente tem que trocar o óleo da recolhedora de cada tipo? Como é que funciona, professor Américo?
As recolhedoras atuais, elas trabalham a seco, tá, Marco? Ela não tem óleo, ela não tem manutenção. Então, cara, por exemplo, a da Mastercool, você não tem essa troca de óleo. A da, por exemplo, da Field Piece também, você não tem. Ela não tem esse processo de manutenção, tá? Sim. Não existe a troca, a substituição do óleo, como é a bomba de vácuo. Que legal. E tem, assim, aí eu tô recolhendo lá, por exemplo, eu peguei uma máquina antiga lá, recolhi um R22 com óleo mineral. Aí a próxima recolha eu vou fazer recolha sintética. Eu tenho que fazer pelo menos uma limpeza, e convém fazer uma limpeza da recolhedora com algum produto, álcool, sei lá? Não, você pode, se você quiser, você pode fazer uma purga com o próprio nitrogênio. O próprio nitrogênio você pode limpar o sistema. Sabe. Nada mais... Não colocar nenhum solvente lá dentro, tá? Não colocar nenhum solvente, porque ele pode parar em algum ponto da interno e depois esse solvente ir para dentro da garrafa e poder ocasionar altas pressões de trabalho aí no equipamento. Professor, explica novo para a gente como que é a recolhedora, que tem muita gente chegou. Aquela hora o senhor explicou que tinha umas 150 pessoas, agora tem 240 e poucas pessoas. Olha que legal. Como que é a recolhedora só? O pessoal ficar na mesma página e não dar uma viajada. Porque agora a gente vai abrir as perguntas, tem 45 perguntas aqui. Vamos só entender, não, são 45 mesmo. Vamos só entender. O Maresias também que está com recolhedora, né, professor? Acho que o Maresias está com uma recolhedora ali também. Aqui, né? Ó. Tá, ele está lá com ela. Então, o que que acontece? Uma recolhedora nada mais é do que uma unidade condensadora. Nada mais do que isso daí. É uma unidade condensadora sem capilar. Sem capilar. Então, o que acontece? Ela tem a linha de sucção, onde o fluido é sucionado, ela passa por um condensador, condensa, transforma em líquido, alta pressão, alta temperatura, e esse líquido ele já é injetado direto na garrafa. Ele não tem um capilar para fazer expansão. Por isso que o cilindro ele aquece. Por quê? Porque imagina você que ele sai do condensador na linha de líquido, e ele já entra direto no cilindro. Ele não passa por um dispositivo de expansão para realizar a queda de pressão dele. Por isso que o cilindro aquece e a pressão aumenta durante o recolhimento. Oh, legal. Por isso, pôr no gelo, no freezer e etc. Isso, exatamente. Todos os cuidados possíveis e imagináveis para não deixar aumentar a temperatura, né? A temperatura desse fluido aí. Por quanto isso, mais baixa a pressão cilindro dele, mais rápido a gente vai recolher. Olha, que bacana, hein? Que legal, hein? Show. Eu acho que agora a gente pode ir para as perguntas, porque a galera da audiência aqui tá mil por hora, né, galera? O mito da idade a gente deixa para o final, né? Sim, pode ser. Pode ser, isso mesmo. Então, Rogério, beleza. Quer puxar as perguntas aí? Eu tô com elas aqui. Vai lá. Bora lá. Bora aqui do... Ivanildo, boa noite, amigos. É possível recolher gás? Opa, me perdoa. vamos ver se vai puxar ela aqui. Voltou, saiu. Chama. Boa noite, meus amigos. É possível recolher gás do ar-condicionado self, onde os compressores ficam na unidade evaporadora? Sem sombra de dúvida. Qualquer equipamento, você consegue fazer um recolhimento utilizando as boas práticas de recolhimento. Show de bola. Tranquilo. Bora, aqui na segunda... E ainda mais, né? Ainda mais que um selfie, né? Um selfie, ele tem uma carga de fluido, vamos dizer aí, bastante considerável, né? É. Principalmente se ele tiver um compressor, uma unidade condensadora com dois compressores, né? Então, ali, basicamente, vai com muita facilidade um cilindro de fluido refrigerante ali, de 3, de 2 quilos ali. Aqueles compressores Itachi, né, professor? Sim. Era um absurdo. Agora, imagina você pegar uma centrífuga com 1.500, 2.000 quilos de fluido refrigerante, né? E dizer para o cliente que você vai liberar porque você não tem recolhedor. Ele vai trocar de fornecedor. Haja cilindro, hein? É. Aquele de 60 quilos, eita, nós. Ou mais, né? Não sei. Sim. Ó, o AIJ está fazendo aqui um comentário que foi o que a gente começou. Queremos fazer o certo sempre na nossa área, porém o preço da recolhedora é absurdo no Brasil. O que fazer? A gente já conversou sobre isso aqui.
É, se você fizer os cálculos ali no balcão da loja, no balcão, o que você utiliza mês de fluido ou em ou determinada área, o que vai diferenciar, por exemplo, se você trabalha com splitting, o payback, o tempo, ele vai ser mais longo porque o split tem uma quantidade menor de fluido. Mas se você trabalhar com bastante, por exemplo, uma empresa... E tem outra, né, Rodrigo? Tem empresas que têm as certificações ambientais? Meu irmão, não interessa se é um splitting de 9 ou se é um equipamento de grande porte. Você vai ter que trabalhar com a recolhedora. Então, tem que, aí com o card também é adequado. Você tem que, além de recolher... destino, né? Dar o relatório, se ele foi regenerado ou se ele foi incinerado, o fluido. Tem que mandar, tem que estar junto no PMOC. Tudo show de bola. Na realidade, a compra de uma recolhedora é um planejamento. Boa. Então você precisa se planejar, né, de médio e médio e curto prazo, né? Então hoje você consegue fazer o financiamento, o parcelamento em até 10, 12, 18 vezes uma recolhedora dessa. Então, assim como muitos têm o sonho de ter um manômetro digital, você também precisa ter o sonho de ter uma recolhedora. Tá? Então, é sonho, são objetivos. Minha recolhedora, minha vida. Objetivos para serem alcançados. Hoje, o que seria mais viável? Primeiro, ter um manifold digital ou uma recolhedora? Boa pergunta. Eu prefiro, sem sombra de dúvida, uma recolhedora. A recolhedora vai me dar o manômetro digital. Agora, o manômetro digital não vai me dar a recolhedora. Tá vendo aí, galera? Pronto. Vamos lá. Maresia, com o manifold analógico e a recolhedora, você faz o trampo? Faço. Só com o manômetro digital, você faz o trampo? Não. Não tem como. Não tem como. E olha, porque eu trabalho com sistemas grandes também, né? A gente tem câmera de congelado aqui, ultracongelador, que é 2-3 cilindros de fluido refrigerante, com o preço lá em cima. Nós chegamos a pagar no 404 R$3.200 numa botija. É. Mas aqui, ó. Tem uma outra pergunta que ela é bem pertinente. O RS aqui, nosso amigo lá do Rio Grande do Sul. O que é mais seguro? Mas vamos dizer assim, a gente entender, porque chega na loja, tem a recicladora e tem a recolhedora. Qual que seria ali a diferença básica das duas ou qual que o senhor recomenda ali? Dependendo a parte de proteção delas são iguais, não muda nada. Tá? Só a parte de separador de óleo, né? Que a recicladora tem, que a recolhedora não tem. Tá? Mas para quem está iniciando agora, pessoal, uma recolhedora é o suficiente para você começar a fazer o processo que você deseja. Tá? Não precisa ser uma recicladora. Claro, se você puder comprar uma recicladora, que mal que tem. Mas já uma recolhedora, para quem não tem nenhum passarinho... Aqui aparece com um pardal lá, tá bom demais, entendeu? Tá bom demais, vamos trabalhar com isso daí, vamos ganhar dinheiro em cima dela, que com o dinheiro dessa você vai comprar outra. Com certeza. Alguém quer fazer algum comentário? Tá tranquilo? Vai embora. Beleza, vou passar aqui. Preço. Pode alugar. Olha lá. Perfeito. Boa. Faz um aluguel de equipamentos. É isso aí. Para você ver... A visão dessa empresa, a visão dela, ela compra e empresta, aluga, entendeu? Aluga. E pode ter certeza, não, eles não estão perdendo com isso, tá, pessoal? Deve ter agenda. Você pode ter certeza que eles têm agenda. E outra coisa, dependendo do tipo de fluido, eles também vão comprar esse fluido teu, se você quiser disponibilizar dele, né, para poder, por exemplo, fazer uma carga nova. Eu aluguei muita bomba de vácuo grande antes de comprar as nossas. Sim, a gente só não aluga mais as nossas porque meu irmão tem muitos ciúmes das bombas de vácuo, senão eu ia fazer o dinheiro alugando. Ô, Rodrigo. Só aluga o meu amigo lá, mas ó, senão eu ia alugar mais, viu? Eu já emprestei a minha recolhedora para 2 ou 3 amigos, que eles não tinham, eles precisavam fazer um trabalho, e eu emprestei. Aí a gente fala o que o Job fala muito, né? Você quer ver um mercado melhor? Ajuda, cara. Ajuda emprestando uma ferramenta, uma escada, uma Philips, às vezes, que o cara está apertado, esqueceu, um refil de um turbo tóxico, o cara acabou, está no meio de um domingo sem achar. Vai lá ajudar o cara.
Eu acho que dessa forma a gente vai conseguir um mercado melhor. É isso aí. Show, show. Ó, tem duas perguntas aqui, que é uma conversa com a outra aqui. Ó. O 410, a pergunta do Alessandro, pode ser recolhido. E aí entra uma questão que a gente sempre, toda vez que a gente fala de 410, a gente vem e fala sobre o efeito diesel. O senhor pode explanar um pouquinho, professor? Por favor, aqui alguns efeitos diesel. Eu vou até tirar vários. Graças a Deus parou um pouco de estourar a máquina. Mas o que está acontecendo aí, né? O grande problema do efeito diesel, o próprio nome já diz, né? É o problema, é o óleo. Professor, desculpa interromper, deixa eu só preparar um jeitinho aqui melhor. Eu queria que o senhor respondesse essa pergunta, que aí depois isso aqui nós vamos usar sobre o efeito diesel, tá? O que o senhor pode falar a respeito do efeito diesel para a gente? Bom, o próprio nome já está dizendo, né? Efeito diesel, óleo. Então, é uma similaridade, né? Uma similaridade com o que acontece com o motor a explosão. Quando o óleo do compressor, ele tem excesso de umidade e acidez, ele muda as suas características, né? De interno. E quando ele entra em contato com a compressão, pode ocasionar, sim, a ruptura do vaso de pressão, que no caso é o compressor, tá? Então, também, nós sabemos que uma explosão, ela é uma causa de falhas, de uma sucessão de falhas. Peraí, esse compressor falhou. Por que que o protetor térmico não abriu? Por que que o disjuntor, bem dimensionado, ele não abriu? Por que que o pressostato, que está bastante próximo, também não abriu? Porque nós temos muita ignição e não deslocamento de ar. E se você pegar uma bombinha, aquelas de traquezinho, e colocar dentro de um tambor, você vê o efeito que ele faz no tambor. Ele joga o tambor a metros de altura. Então, o que acontece internamente é exatamente isso. Para que tenha uma explosão, nós precisamos ter três elementos: eletricidade, né? Ignição e combustão. Então, esses três conjuntos, nós falamos que é o trio da morte, né? Ele pode provocar a explosão do sistema. Outras situações que nós tivemos controle foi de que, durante a pressurização do circuito, as válvulas de serviço não seguraram a pressão estabelecida pelo fabricante, por alguns fabricantes, que é de 600 PSI. E essas válvulas deixaram passar nitrogênio para dentro da máquina. E quando a máquina ligou, ela explodiu. Tá? Então, o que acontece? Alguns fabricantes ainda insistem em utilizar válvulas 22 para a máquina 410. Antigamente, era, até um tempo atrás, era padrão. Você encontrava uma conexão 516, você sabia que era 410. Hoje, você já não tem mais essa certeza, porque estão usando válvula 22 para R410 também, e essas válvulas, elas não foram preparadas para esse tipo de fluido. Então, durante a pressurização da linha apenas, estão fazendo um TCC, que ainda não pode ser liberado ainda, que uma das causas da explosão que teve foi que entrou nitrogênio para dentro do sistema durante a pressurização com a máquina nova. Caramba! Que dica boa, pessoal. Olha só, quando você for fazer recolhimento de um R410, verificar com a válvula R22, redobre o cuidado. Isso. Redobre o cuidado. Exatamente. Tá? Porque o reparo dela não segura uma pressão de 500, 600 PSI. E aí, uma vez que o nitrogênio entrou, dependendo da quantidade que esse nitrogênio entrou, é ligar e ele explodir. Ele é rapidinho, ele explode. Ô professor, teve um colaborador nosso aqui que me ligou uns dias atrás. Ele foi instalar uma máquina e ele falando para mim que a válvula era com a mangueira de 22. Eu falei, não pode ser, essa máquina é 410. Ele falou, não, é. Eu falei, cara, aí ele mandou a foto da etiqueta e realmente. E ele falou, não, cara, não é a mangueira para 410. Sim. E agora tá. É bem. Aí, olha essa.
Tá? Então, são estudos ainda que estão sendo feitos e analisados, né? Mas a grande preocupação nossa é quando o fluido refrigerante ele muda as suas características. Aí tudo pode acontecer. Besta no mundo. Desculpa, professor, tem três perguntas aqui que elas também se conversam aqui. Vamos lá. Já vou me emendar o Pereirão aqui, meu colega aqui de São José dos Campos, que está no curso do Rogério, mano. Um abraço para ele, sempre presente com a gente. O fluido refrigerante de má qualidade, Xing Ling, pode ocasionar o que pode ocasionar no sistema de refrigeração dos equipamentos. Agora vamos para a segunda. Cadê aqui? Do Elias. Linhas longas, 15 metros. É possível fazer todo o recolhimento independente da vida útil do compressor? E aí, para fechar, eu tenho aqui: é seguro fazer o recolhimento dos fluidos refrigerantes na condensadora? Então, acho que conversa os fluidos de má qualidade, linhas longas e recolher para a condensadora, que o senhor já comentou um pouquinho lá sobre o 410, mas a gente pode fazer um resumão aí. Tá. O fluido de baixa qualidade, ele é que nem diabetes no corpo. Você não percebe. A hora que você percebe, ele já tá matando o cara. Tá? Então, a umidade que esses fluidos têm, eles vão ocasionar uma acidez violenta. E essa acidez vai atacar diretamente o bobinado do compressor. E pode fazer com que as bobinas sejam rompidas aí durante um período. É importante salientar que isso não acontece do dia para a noite. A diabetes, ela não mata de um dia para o outro, ela vai matando aos É uma doença pouquinhos. silenciosa, Ela né? vai matando aos pouquinhos, tá? E o que que acontece? A hora que o cara vê, o compressor já era. O compressor já tá com as bobinas ou desbalanceada, ou tá já com o equipamento já próximo de massa, né? Aí você passa um megômetro nele e você vê que o compressor já não tem mais condições, as bobinas já estão tão deterioradas pela acidez e pela umidade que não tem mais cura, tá? Então, o que basicamente que vai fazer é no primeiro estágio, né, a acidez do fluido, e no segundo estágio, é um pouco mais avançado, pode ocorrer o cobreamento do compressor, tá? Pode ocorrer o cobreamento do compressor. O que que é o cobreamento de um compressor? A acidez ataca a tubulação, né? E o óleo vai passando na parede do tubo e vai arrancando partículas de cobre. E essas partículas, elas entram dentro do compressor. Dentro do compressor, ela sofre um processo eletroquímico, como se fosse zincagem, galvanização. Então, o que acontece? Quando você corta o compressor, ele está inteirinho cobreado, cor de cobre. Ali é o último estágio do equipamento. Ali não tem mais o que fazer. Ali você pode pegar o conjunto completo e jogar tudo fora. Porque não vai demorar. Aonde você passar uma espuma no corpo da tubulação, você vai ver que a tubulação tá toda porosa, tá tudo com vazamento. E isso daí é o último estágio da acidez que nós temos no processo aí de acidez. Boa. Agora, com Legal. relação ao recolhimento do fluido refrigerante. Cara, as orientações estão aí, tá? As orientações estão aí. É recomendado que não faça o recolhimento. Mas o que que eu. Agora eu vou jogar um pouquinho de pimenta no negócio. Infelizmente, alguns YouTubers da vida, o que que eles têm feito? Eles mandam o cidadão nem instalar manômetro. Olha o perigo que isso acontece, viu? Eles fecham as válvulas de serviço sem ao menos instalar um manômetro na linha. Eles não colocam um amperímetro para saber. Simplesmente ele diga: feche essa válvula aqui e conte até 10. Contou 10, aí você desliga. É o prazo suficiente para a máquina explodir. Tá certo? Depende do tamanho da linha, esse fluido não vai caber dentro da unidade condensada. Então, essas pessoas que vão fazer o recolhimento sabendo que pode correr risco, não, nós não, eu não saio, não, eu não deixo de instalar um amperímetro na linha para você saber se essa corrente está subindo ou não. Porque você precisa ter um parâmetro para você saber. Você tem que ter um manômetro instalado, você tem que ter uma fonte de desenergizar essa máquina exatamente naquele ponto que você precisar fazer a ruptura. Mas do jeito que o pessoal está fazendo aí, parece que o cara é maestro, né?
E vai pelo ouvido, rodou o barulho, pode contar que tá bom, né? Então, pessoal, é isso que nós falamos, né? Nós, como instrutores, nós temos que tomar muito cuidado com o que nós falamos, porque senão vai falar, ah, o professor lá falou que pode, hein? Sim, sim. É? Então, a nossa responsabilidade é muito grande. E a minha palavra é, se você for fazer o recolhimento, como toda a manada faz, né? Porque todo mundo faz, você vai fazer. Você tem que ter consciência que você está correndo risco e que você está assumindo esse risco. Então, se der problema, aí, infelizmente, não adianta reclamar. Ok. Boa. Muito bom. Tem uma outra pergunta aqui do Wellington. Qual o procedimento recomendado para transferir o fluido do cilindro e evitar sua contaminação? Isso é importante a gente entender, né, professor? Que a gente vai ter que ter um cilindro para cada tipo de fluido que a gente está recolhendo. Então, se eu estou trabalhando com uma chopeira 134, o cilindro vai ter que ser exclusivamente para o fluido 134A, independente de que tipo seja. Se é o R22, 410, 32, e aí vai. E é o que o Rodrigo está falando, eu preciso ter vários cilindros se eu trabalho com toda essa variedade de fluidos, certo? Exatamente, e não esquecer, não custa caro, um filtro DML na linha também, boa, né, para evitar um pouquinho, tentar, né, segurar essa umidade e essa acidez que, porventura, possa estar passando por ali. Show. Professor, tem uma pergunta que não fizeram e que eu vi que não estava aqui, mas já que falou, o Best trouxe isso daí. O que pode acontecer se eu misturar fluido na garrafa? Por exemplo, eu estou lá, fiz um trabalho, recolhi um R22. Aí eu estou no outro lado, putz, 350 km de casa. Cara, tem um quilinho ali dentro só. É uma máquina de 12 mil, rapaz. Mas tem esse 407 aqui agora. Rapaz, eu preciso. Isso aqui depois eu vou levar lá na Glet lá e dar uma linha disso aqui. Eu vou meter o gás aqui dentro. O que pode acontecer se eu misturar fluidos refrigerantes completamente diferentes na garrafa? Você já sabe que está errado. Agora, a consequência, a gente não pode mensurar. A gente pode mensurar o quê? Pode ter uma alta pressão de trabalho, máquina sem rendimento, né? E é uma série de situações. É aquele negócio, começou errado, vai errado até o final. Começou errado, vai errado, termina errado. Entendeu? E você tem que estar ciente disso, que você está fazendo um processo errado e que as consequências podem ser várias, que a gente não saberia aqui precificar o que poderia ocorrer. Mas uma coisa é certa, alta pressão do trabalho da máquina e baixo rendimento, isso é com certeza. Beleza. Bora. O Jorge, professor, com a alta dos preços, o mercado de gás regenerado pode crescer? Emendando nessa pergunta aqui, tem uma... da Kátia. E ela perguntando a opinião do senhor sobre o fluido regenerado. Então, com a alta dos preços, o regenerado ele se torna uma opção. E o que o senhor acha do regenerado? Eu particularmente, quando eu trabalhava, eu tinha uma empresa e eu não... Esse estava totalmente descartado qualquer uso de fluidos regenerados para os meus clientes. O que eu tenho que entender é que o fluido refrigerante é o sangue que circula dentro da veia do meu circuito frigorífico. Quando esse sangue, você não tem procedência dele, qualquer coisa que está lá dentro vai levar você à morte. Pode ter certeza. Por isso que quando você vai fazer exame de sangue, ele sabe tudo que tem lá. E só que esses laudos, eles não são passados abertamente para o público, né? Eles pegam qualquer laboratório regional e manda o fluido lá e faz um laudo e assina. Isso aí qualquer um faz, né? Qualquer um faz. Então, uma vez que... Eu nunca coloquei fluido regenerado, tá? Tanto agora na escola, né? A escola tem uma política de usar somente fluido de boa qualidade. Para quê? Para o aluno entender que existe sim uma diferença brutal de rendimento no equipamento. Tá? Não só das temperaturas de trabalho, mas também como a durabilidade dos equipamentos. Tá? Então, uma das causas principais, né, de perda de garantia de compressores hoje
vem relacionado diretamente a fluidos de regenerados de baixa qualidade. Infelizmente, os fabricantes cansaram de tomar prejuízo, e não vão mais tomar prejuízo por causa de práticas como essa. Sempre o mais barato, Então, o fabricante não vai mais compactar com isso aí. Tanto que nós sabemos que uma fabricante, uma grande fabricante de ar-condicionado, comprou um equipamento de análise de fluido. Quando dá um problema de garantia, a primeira coisa que esse fabricante faz é acoplar essa máquina no equipamento. Imediatamente, uma vez que conectou, o gás vai entrar dentro da máquina e já faz uma análise. Se for fluido reciclado, né, ou regenerado, como vocês estão falando, não tem garantia. Beleza. Eles não vão proibir você de usar. Só que se der garantia, não tem garantia. Deixa eu colocar uma pergunta aqui, que é minha, eu também não vi aqui, como o Rodrigo falou aí, da dele. Fluido refrigerante, tem desgaste? Desgaste. Não. Eu tenho um equipamento, trabalho lá há 10 anos. Tem o desgaste? Não, ele não tem durabilidade, né? Ele não tem durabilidade. Ele perde a composição química dele, alguma coisa nesse sentido? Não, ele não degenera quimicamente. Quem aqui não conhece uma geladeira de 30, 40 anos funcionando originalzinha? Originalzinha, sem problema. Eita, vale a CJ. Ai, como gelam a CJ. Entendeu? Olha a CJ. Nós temos a CJ aí, rapaz, que dá show nesses equipamentos hoje, né? E nunca foi trocado o fluido refrigerante. Então, fluido refrigerante não degenera, não gasta, né? Não tem durabilidade, não perde eficiência, a menos que ele tenha um ponto de vazamento. Aí sim, né? Aí ele vai perder eficiência. Mas fora disso, não. Legal. Beleza. E tem uma pergunta referente à parte de o descarte. Por exemplo, o fabricante de fluido, ele recebe, é a pergunta aqui do Termolondre, o fabricante de fluido, ele recebe essa engenharia reversa, ele recebe esse fluido que foi utilizado, ou a gente tem que destinar para uma empresa específica, ou seja, para incineração ou para uma reciclagem? Exatamente. Ele deve ser enviado para a regeneração, os fabricantes não aceitam ele. Então, você pode entrar, né, no Google, colocar assim, centros de regeneração de fluido. Então, no Brasil, nós temos alguns, né? Nós temos alguns centros de regeneração, aonde você vai poder levar o seu fluido lá, né? Tem empresas que fazem a compra desse fluido refrigerante. Eu acho que é Recicla Gases, se eu não me engano, o nome da empresa do Rio de Janeiro, né? Recigases, do Felipe. Hã? Recigases. Recigases. Então, eles têm, né? Eles compram o fluido para ser regenerado novamente. Então, tem uma relação grande, né, de empresas que elas, pelo protocolo, elas deveriam ser obrigadas a aceitar esse fluido aí que você leva lá para descarte. Agora, uma coisa é o real, outra coisa é o ideal, outra coisa é o real, tá? Agora, eu não sei se realmente essas empresas estão cumprindo a legislação, aquilo que eles assinaram lá, né, aquilo que eles assinaram lá na hora de abrir o centro de regeneração. Ah, sim. O pessoal que também está perguntando, por exemplo, quando não tem uma destinadora na sua cidade, como fazer? Por exemplo, a Recigases, você tem que enviar como qualquer outro produto. Você paga um frete, manda lá o cilindro, eles fazem isso. O descarte, a reciclagem e faz a devolução para você, que é o que você faz, né, Rodrigo? Você faz o envio para destino e um tempinho ou um tempão depois o seu cilindro volta, né? Teodoro, já fui feliz aí em Piratininga, viu, Teodoro? Já morei aí, já estudei no Liceu em Bauru também. E, rapaz, é sentar e chorar, Teodoro, sinceramente. Aí eu conto com o professor aqui um pouco. São muito poucos pontos. São muito poucos. Não é tudo fluido que os caras pegam, né? Então, assim, o R22 chega em qualquer frigelar, não sei se é qualquer frigelar, chega na frigelar, você entrega, beleza, os caras querem para reciclar, regenerar e vender.
Agora, o 410 mesmo já é extremo, é o segundo, acho que deve ser o segundo, em climatização, é o segundo fluido mais usado, né? Acho que pote de R22, de repente, ainda deve ser um pouco maior. Não sei, não sei falar em número. Mas assim, é um gás muito usado. E é uma dificuldade. Meu irmão, teve uma vez que eu fiquei 14 meses para conseguir. É, e não era tanto, não era um pouco, não era tanto também. 120 quilos. Eu fiquei 14 meses para conseguir dar um quilo. E depois eu fiquei mais 6 meses para ter meu cilindro de volta. Sim. Acho que era um pouco mais, porque eram 7 cilindros de 20 e poucos. Ah, não sei, tipo, era um cilindro de 20 e poucos quilos, não era de 40. Meu, senta e chora. É, o Brasil ainda tá. A gente tá muito atrasado nisso. Muito. Nós estamos nem gatinhando, nós não estamos no ventre ainda. É, não estamos no ventre ainda. Ou no pensamento, né? Na vontade de engravidar. Na vontade. Na vontade, no planejamento de ter um filho. Né? É nem. Porque é muito pouco. Perto do que a gente está falando, pregando bonito, da recolhedora, dos cilindros e tal. Mas na hora de destinar, é um parto. É, foi aonde entrou a minha situação, Rodrigo, de recolher para DAC. E eu prefiro recolher para um DAC do que jogar para a atmosfera. Ah, não. Ah, meu Deus do céu. Então, é o que acontece, né? Pergunta dos ciclos lá. A gente, o pessoal não sabe quão triste que a gente sente de falar isso daí, né? É uma tristeza enorme, cara, você falar isso, que você recolhe o gás que você não tem para quem entregar, né? Então, é uma tristeza muito grande. A gente espera que, sei lá, no futuro aí, no futuro as coisas possam se tornar o ideal, né? E não o real. O real hoje, você sabe qual que é. O ideal seria que nós tivéssemos bastante facilidade em entregar isso daí em qualquer loja de refrigeração, e eles darem o destino certo para isso aí, mas isso não acontece. Se fosse um pouquinho mais sério, menos político, se eu não me engano, por exemplo, a empresa de lâmpada, né? Qualquer empresa de lâmpada que distribui lâmpadas no Brasil, quase nenhum produz, a maioria da China, e distribui no Brasil. Eles são obrigados a recolher as lâmpadas. Eles são obrigados a dar um destino para as lâmpadas, tá? Eu acho que o primeiro ia ser a mesma coisa. Porque é uma coisa que não gasta, né? Como o Rogério fez a pergunta, não gasta. Ele tem que ser tratado, ele tem que ser alterado depois, tratado, etc. É como mercúrio nas lâmpadas, etc. Então, eu acho que os fabricantes de ar-condicionado... Ó, vou arrumar uma treta agora, os caras vão bater daqui depois. Ou os fornecedores de gases, ou os fabricantes, eles tinham que ter uma obrigação, sim, de fazer recolha. Como os supermercados têm que fazer recolha da pilha, destinação das pilhas, etc. Eu acho que se enquadraria perfeitamente no mesmo quesito das lâmpadas e pilhas. E que não fosse tão burocrático como é hoje. Eu também acharia que os distribuidores de fluidos também teria que ter uma parcela nisso daí. Principalmente as grandes lojas. Os grandes distribuidores de fluido refrigerante, eles teriam que o processo de venda-compra. Né? Venda-compra. E isso aí ficaria bom para todo mundo, né? Ficaria. Mas eu acho que vai acabar sobrando é para as indústrias mesmo que mais utilizam, certo? As que invasam as indústrias. Nós tivemos lá na Midea, tivemos na Samsung, né? E tivemos a oportunidade de verificar lá o tanto de fluido que eles utilizam. Né? O professor, você lembra? Carreta, né? Sim, o professor estava lá. E enorme, como se fosse um caminhão, né? Então, eles utilizam muito, muito. Então, eu acho que talvez caberiam talvez a eles, né, fazer esse recolhimento, porque os produtos saem, é usado nele, né? É usado nesses equipamentos, certo? E cada um toma a conta do seu produto, tá? Exato. Acho que é isso aí, mas é uma utopia, né? A gente está falando de uma coisa ainda que, infelizmente, agora... Um sonho. Nós estamos falando de um sonho. Um sonho. Mas, então, pensar, aí tem o mundo ideal, tem o mundo projetado, tem o mundo real. E no mundo real, a gente pode recolher, quando fala DAC, uma garrafa descartável, o fluido? Olha, cuidado, né? A gente não pode ser tão hipócrita também, porque a gente sabe que muita gente faz isso há muitos anos. O risco é grande. Vocês sabem que o risco é grande, né? Deveria recolher? Não. Tanto que ele já vem expresso, né, expresso no cilindro, que ele deve ser descartado. Esses cilindros, eles têm as paredes muito mais finas do que os convencionais, né?
O único cilindro que tem uma parede mais grossa é do 410, praticamente é quase o dobro, né? O DAC do 410, se você pôr na balança e pôr o DAC do 22, você vai ver a diferença de peso, né? De massa que tem. 4,350 para 3,250. Então, olha a quantidade de massa, né? Então, o que é isso aí? Isso é a parede do cilindro que ela é mais grossa, né? É a parede do cilindro que ela é mais grossa. Então, é bom dizer que esses DACs, independente da marca, né, eles têm um ponto de ruptura de 50 graus, né? 50 graus externo. Então, quando chegar a 50 graus externo, existe sim um risco dele ter uma explosão. Por isso que é muito perigoso deixar o DAC no carro, né? Nós já vemos aí vários vídeos aí postados aí de carros que foram arrebentados, né? Praticamente assim, foram desfigurados com um simples turbotocha, um simples reviozinho de turbotocha, né? Imagine um cilindro de 12, 13 quilos de fluido R410. Arranca telhado, arranca o teto do carro, arranca banco, arranca tudo. Os cilindrinhos de cartável, aquele, com o preço alto que estava lá, nas, o pessoal comprando de 700, 900 gramas ali, estava estourando. Sim. Ele mexe, aparecia algum vídeo, o cara estourando, tá? Os 410 lá. Rompia, não aguenta. É, o descuido é fatal. O descuido é fatal. Então, eu não aconselharia você colocar, né, fazer o processo sem ter uma supervisão muito rigorosa para fazer isso daí. Ô, professor, vamos lá. É, mesmo sabendo que não é o ideal, mas o real, sabendo fazer os procedimentos com manifold, temperatura, o cilindro em vácuo, com a carga dentro de um recipiente com gelo, é viável fazer. Porque eu estou falando eu, Adriano, eu não vou jogar para a atmosfera. Falando eu não jogo para a atmosfera. E jamais vou fazer isso. É, a pergunta que eu faço é o seguinte: qual é a diferença daquela garrafa que você compra ela lá na loja, que você pode utilizar ela para transporte, de uma garrafa de DAC? Nenhuma, não tem nenhuma. O que tem ali é a recomendação de que você precisa tomar cuidado, né? É, o cara pode até não colocar num DAC, mas ele tem que colocar na outra garrafa, é a mesma coisa, entendeu? Boa. Então, é problema, cara, é problema. Seria, na nossa parte, ignorância, dizer que não faz, que não, nunca fez, ou que faz e não dá problema. Acredito, se você utilizar um sistema de segurança que você sabe que é necessário, dificilmente você vai correr risco. Mas, infelizmente, uma coisa que nós não falamos, as empresas não treinam seus funcionários para utilizar uma máquina de recolher. Pega a máquina, joga a máquina, fala, ó, liga aqui, e faz o funcionamento. Então, é isso que nós estávamos conversando, né? Na sexta-feira, no sábado, de que as empresas precisam qualificar os seus funcionários para fazer a utilização da recolhedora. Porque muitas empresas têm recolhedora, mas não fazem o processo de treinamento dos seus funcionários de como usar, colocar limites, como que tem que fazer de forma correta e de forma segura. Tá? Então, tudo isso aí a gente precisa levar em conta também. Sim. Não é simplesmente ter uma recolhedora, poder estar lá e tacar o pau. Eu acho muita hipocrisia de muitos na rede social falar que não faz e não mostrar. Tem muita gente que pega ali, faz o procedimento escondido e depois taca nos outros que não faz. Ah, eu não faço. É muito fácil tacar pedra. É muito fácil. Então, assim, é o que eu falei. O meu consentimento, eu recolho para um DAC ou jogo para a atmosfera? Eu recolho no DAC. É o meu ponto de vista. Vamos responder aqui o nosso amigo Juanzinho. Ele está perguntando o que é DAC. Não precisa. DAC é o cilindro de fluido refrigerante de 13 quilos. É o nome técnico. Sim, é o nome técnico. Então, se você for na loja de refrigeração, for comprar fluidos, são os DACs, são os de 13 quilos aí, normalmente. Mais é a botija de gás, é a garrafa de gás. A barrica, tem gente que fala barrica. É o nome gourmet, igual fala o condensadora. Solda que virou brasagem, condensadora que virou, mas aí é tecnicamente correto, né? Então,
sabe, gourmet? Sim, sim. O DAC. O DAC vem e fala, ah, eu quero uma garrafa de R410, eu quero uma DAC de R410, aí já custou 30 reais mais caro, só por causa disso. E até falando que o Maresia comentou referente à hipocrisia, no interior do Brasil, o fluido refrigerante ele é fracionado. Você chega lá, as botijinhas tem uma prateleirinha lá, 410, R22, 134, e você chega com a sua DAC e coloca lá na balancinha e é vendido a granel. Não é o recomendável, mas no interiorzão do Brasil é assim. E aí, tem hoje. Não é descartável. Não é descartável. Mas a DAC é só descartável. O outro chama cilindro. Ou o cilindro sim, também. Exatamente. É o que você pode reaproveitar, ele chama cilindro. O DAC, tecnicamente, ele deve ser descartado. Sim, sim. Ô, Man, você já comentou mais de uma vez que, por exemplo, no mercado aí da Europa, DAC já não existe. A gente vai trabalhar com os cilindros que... Eu vi o comentário, subiu aqui um comentário, alguém subiu rápido, não achei ele aqui, subiu e disse, ah, nossos carros não estão preparados. Não, nós seres humanos não estamos preparados para trabalhar com fluido, nós brasileiros, nós ferramental, né? O carro que vende aqui na Europa é o carro que vende aí. Explodir aí, explode aqui também, né? Essa é a diferença. Não querem que explodam aqui, né? Então, primeiro, maneira de carregar um cilindro é sempre em pé. Você coloca deitado na escada, então não é o seu carro que tem problema, né? Você sabia disso? Tem que estar sempre em pé o cilindro. Aqui na Europa, se o cara for parar do carro e o cilindro estiver deitado, ele é multado. Só por o cilindro estar deitado, hein? Atenção. Só esse detalhe, né? Todos os cilindros, eles são cilindros, não são DACs. Então, você tem uma espessura, um sistema de proteção, ele suporta uma temperatura externa maior que os 50 graus, que no Rio de Janeiro, em Santos, Praia Grande, chega a 50 graus dentro do carro com maior facilidade no verão, né? Chega... O Paulo Danlander, ele falou 70, 90 graus, não lembro, né? Chega dentro do carro. Esses dias aqui estava 16 graus, eu estava enchendo o saco. Eu entrei no carro, estava 35 graus. E temperatura externa estava 16, 17, 19. Tirei a foto, né, zoando, pessoal. 19 graus. Então, assim, então você tem outros esquemas. Aqui você vai comprar um fluido, você não vai comprar lá na Disparcon, na Clima Rio, falar, ah, eu quero o meu cilindro aqui. Não, você vai comprar quantos quilos de qual fluido? Cadê a sua licença? Em qual obra você vai utilizar esse fluido? Oi? Qual obra? Você quer fluido? Qual obra que você vai utilizar? Porque eu tenho que fazer um cadastro da instalação que eu estou fazendo. Aí eu vou usar essa obra, legal. Mas você... qual máquina que você tem lá? Então você precisa de 300 gramas, não 80 quilos. Ah, eu vou aqui fazer uma manutenção, preciso de 15 quilos de fluido. Tá, cadê os 15 que você vai tirar de lá, o que você tirou? Hã? Não, você vai precisar de uma manutenção, aqueles 15 foi para algum lugar, não foi? Você soltou na atmosfera? Então, tudo é diferente. O processo... é diferente. Eu vi lá na Suíça com o Cristiano bastante isso daí, na Alemanha, e eu vi os carros de trabalho, mano, aí é também outro não vai longe, não vai longe. Não vai longe. O cilindro de acetileno, como que ele é carregado dentro dos veículos? Vai deitado embaixo do pé do ajudante. E aí? É complicado. Então, meu amigo, a hipocrisia, ela roda livre. O mundo real... Não é porque o cara é bonitinho aqui, porque o cara quer. É porque ele é obrigado por lei, tá, gente? Muita coisa eu já aprendi aqui. Ah, educação lá de primeiro mundo. Caramba, é porque é obrigado por lei. Porque o cara queria fazer a purga aqui em casa, assim, porque não tinha ninguém vendo. Entendeu? E a multa é de 300 mil euros. É 1,5 milhão de reais a multa se o cara der a purgada aqui. É 1,5 milhão de reais, gente. Tanto que assim... pequenas empresas não trabalham com ar-condicionado automotivo, só as grandes concessionárias. Porque se o cara fizer uma besteira para uma ada e vazar, não quero saber se o cara é grande ou pequeno. É 300 milhas de 300 mil euros de multa. E o pequeno fala, meu, não vou nem mexer com isso, meu irmão. Não vou nem mexer com isso. Então, assim, é porque é lei, não é porque é bonitinho, porque é gourmet, tá? Tem essa também, o cara é obrigado. O pessoal tá comentando aqui, quando a gente fala que ele vai deitado, eu tô exemplificando, porque a gente sabe que o transporte ele tem que ser feito na vertical, tem que ser acorrentado, ou então com uma fita catracada, a gente sabe o procedimento de trabalhar. O que a gente tá aqui
é comentando que a realidade, quem nunca foi em uma obra e o instalador saiu tirando tudo dentro do carro, era tudo misturado, as DACs junto com o cilindro de nitrogênio, acetileno, tudo. Então, a gente sabe que é uma realidade. Agora o Rodrigo está falando, quando o cara não tem um conhecimento, ele trabalha sem regulador de nitrogênio, por exemplo, sem saber o risco que ele está fazendo uma simples pressurização, um simples transporte de um acetileno, por exemplo. Então, o Castanha falou que lá no polo dele, no polo dele só vai de pé os bagulho. Se a gente fosse levar na ponta do lápis mesmo, né? Até o motorista ele tinha que ser certificado para poder transportar um cilindro de nitrogênio certificado. Então, se for levar no pé do lápis, não passa um, não vai escapar um. Entendeu? Muita hipocrisia. Não vai escapar um. É muita hipocrisia. Boa, boa, boa. Júnior, acho que nem pedem mais, viu, Júnior? A gente tinha um cadastro tão complexo, hoje está tão. Eu estou vendo tanto consumidor final comprar fluido. Mas acho que agora quem tem que ter esse controle é o distribuidor, não é mais o cliente final. Mas tem que estar atualizado, não tem? O meu cadastro lá, quando eu vou comprar, tem que estar atualizado. Eu compro sempre no mesmo distribuidor, então ele tem meu cadastro. Aí quando não está atualizado, ele fala, Rogério, não está atualizado aqui, você atualiza lá para mim lá. É, né, meu? É isso aí. Quando começou essa onda aí, a gente adesivou todos os carros, IBAMA, né? Hoje em dia, o que eu vejo é diferente. Não, mas aqui qualquer um compra. Você finaliza alguma pergunta? Que é para mim de verdade, então? Eu vi que você. Bora, para mim de verdade. O que eu quero dizer é que teve uma vez que eu perdi a senha do IBAMA. Perde a senha do IBAMA para você ver bonitão. Eu tive que ir em Caraguatatuba, estou em São José, 80 quilômetros para ir lá no IBAMA para atualizar uma senha e voltar. Pensa. Ver se tem futuro. Eu já tive problema também com isso. Já tive problema, sabe o que eu fiz? Fiz um cadastro errado, como se eu fosse distribuidor. Uhum. Na hora de ticar lá, era tipo assim, usuário ou distribuidor. Cliquei errado. Aí veio ferro em cima de mim. Deu um trabalho para explicar que focinho de porco não era tomada, que deu muito, muito trabalho mesmo. Consegui resolver em Brasília com ligação, uma boa vontade de uma pessoa lá que resolveu. Liguei para Epitácio, liguei para vários lugares. Nossa, eu resolvi uma Brasília. Boa vontade só de apertar um botãozinho assim, ó. Exato. Boa, vamos pro mitos e verdades para a gente ir rapidinho aqui. Alguém quer puxar aí? Pode puxar você aí, Marco. Pode ser, pode ser. Acabei de perder aqui o roteiro. Mitos e verdades. Eu puxo aqui para você, até você ir procurando aí. Vamos lá, professor. O fluido que foi recolhido, eu posso reutilizá-lo? Pode, não deve. Desde que, é claro que vai ter uma exceção. Principalmente se o compressor ele teve uma queima severa, aí sim você tem que destinar ele à regeneração. Certo. Vamos lá, Maico. Conseguiu abrir? Achei. Posso completar a carga do R410? Isso é briguei. Bom, vamos dizer o que o fabricante do fluido diz. Né? Então, o professor Amaral Gugel, ele diz assim, recolha todo o fluido na balança e se tiver uma perca de acima de 30%, você deve descartar esse fluido refrigerante. Beleza. Quem tem recolhedor? Quem tem balança? Quanto você sabe que vai dentro de uma câmara frigorífica, por exemplo, que não tem a etiquetagem de quantos quilos vai numa câmara frigorífica? Boa, como que você sabe que perdeu 30%? Ô, professor, desculpa, as minhas câmeras são todas etiquetadas com a gramatura que eu coloco. Ah, você é chique, né? Eu duvido você que a sua chique. A primeira ainda está. Já deve ter que ter comidas etiquetas. Então, o que acontece, pessoal? Nós temos que entender o que, que é o R410. O R410 é uma mistura de dois fluidos refrigerantes, o R125 e o R32. Uma vez que eu tenho vazamento, um dos componentes, que é o 125, que tem o peso molecular menor, ele vai vazar. E uma vez que ele vazou, eu vou ter o que nós chamamos de desbalanceamento do fluido. Nós não temos a mesma quantidade a mesma da quantidade do fluido B. Então, aí, eu já tenho um desbalanceamento. Sabendo que você já tem um desbalanceamento, se você colocar o fluido em cima, você pode colocar? Pode colocar. Só que você tem que ter absoluta certeza que essa máquina não vai ter o mesmo rendimento que ela teria. Tá certo?
a gente não pode ser hipócrita aqui, quando você pega uma câmara, por exemplo, de 600, 700 quilos de fluido refrigerante, falar para o cliente que vai descartar tudo para você fazer carga nova. Isso é ignorância. O cara não vai fazer isso nunca. O que, que ele vai fazer? Ele vai remontar o gás. Só que a partir do momento que ele remontou, ele tem que ter ciência de que aquele equipamento, ele não vai conseguir mais fazer o balanceamento dele. Por quê? Porque falta o componente necessário para o fluido poder ter a sua eficiência energética conforme o projeto. Então, pode completar? Pode. Vocês vão dizer para você que não pode? Mas você tem que saber que a máquina não vai dar o mesmo rendimento. Então, foi feito esses estudos, né, em laboratório, e que chegou a ter quase 40% a menos de rendimento uma carga completada. Tá? Então, você vai completar? Vai. Então, fica ciente que a máquina vai ter uma perda de rendimento que pode chegar a 40% de um fluido totalmente balanceado. Gente, é o R410, gente, não é o R32. O professor falou que é um blend, porque é o R410. 32 mais 125, não é o R32. Isso. O R32 é um dos componentes do R410. Isso. Né? É um dos 410. Então, nesse 410 também tem muita história, né? Tem muita história. Pera aí, professor. Só o 32, ele é levemente inflamável? Por que que com 125 ele não se torna levemente inflamável, né? Então, aí é uma pesquisa que eu deixo para vocês estudarem aí. E numa próxima oportunidade a gente vai comentar sobre isso daí. Vamos já marcar a data aqui, professor. Que o pessoal está falando, olha... Bom. Já pega aí na veia, mano. Não vou esperar marcar segunda-feira, terça-feira, não. O pessoal já está pedindo aqui várias, de novo, várias coisas sobre fluido. De segurança, a emprego dos fluidos refrigerantes. Tem várias perguntas aqui, mas que a gente vai para o Mito e Verdade, senão a gente não termina aqui. Sempre tem muitas dúvidas, né? Vou fazer mais uma aqui, o Mito e Verdade. É preciso que o cilindro esteja em vácuo e refrigerado para o recolhimento do fluido? Seria o ideal. Seria o ideal. Você sacar todo o fluido que tem lá dentro, né? Mesmo que tenha um pouquinho só, descartar, fazer um bom vácuo, refrigerar esse cilindro para ele receber a carga que vai sair do equipamento. Principalmente quando nós tivermos grande quantidade de massa de fluido a ser recolhida. E fazendo uso, claro, sempre da balança, nunca ultrapassando 80% da capacidade do volume do cilindro. Boa. Professor, eu posso recolher o fluido de um compressor queimado? Recolher você pode. Pode não, deve, né? Porque jogar na atmosfera também não seria uma das boas práticas. Você pode fazer um recolhimento e colocar ele no recipiente e levar ele para o centro de regeneração. Utilizar, tudo isso que eu estou falando é muito bonito, né? Mas não reutilizar. Tem... Vamos mudar a pergunta. Eu posso reutilizar? Olha... depende muito do circuito. Por exemplo, quando nós temos um circuito frigorífico de uma câmara, nós podemos utilizar os filtros pós-queima e os filtros, né, de acidez. Mas isso é quando eu tenho uma grande quantidade de fluido refrigerante. Em pequenas situações, não é aconselhado colocar um fluido que houve queima de compressor. Boa. E lembrando, eu posso colocar... que o filtro pós-queima, ele tem uma durabilidade pequena para que se possa trocar constantemente até acertar o ponto, né, professor? Exatamente. Então, você vai passando o fluido refrigerante pelo filtro, né, pelo filtro pedra, e vai fazendo uma análise com o teste com kit de acidez, né, até você encontrar o balanceamento ali o melhor possível. Perfeito. Boa. Porque no sistema de rack, por exemplo, nós não temos tempo de fazer limpeza de sistema, nós não temos como fazer limpeza de sistema, porque os equipamentos são todos em paralelo, os compressores trabalham em paralelo. Então, não tem como você tirar um compressor para fazer limpeza de sistema. Tá? Sistema comercial, refrigeração comercial é um pouco mais embaixo, tá, pessoal? Aquelas coisinhas bonitinhas que vocês estão acostumados a ver aí, na refrigeração comercial, muitas vezes você tem que tirar um compressor para o outro, tacar um pau e fazer o tratamento com filtros, até você levar o seu equipamento a um estágio de satisfatório. Muito bom. Tem mais um mito e verdade legal aqui. Eu posso utilizar o R32 no lugar do 410? Meu Deus. Nós nem chegamos
Nós nem o equipamento nem chegou, os caras já estão querendo fazer gambiarra, né, meu? Ó, poder sempre pode, tá? Mas não deve. Jamais você pode mexer no projeto de um equipamento. Apenas entendendo que quando você muda o fluido, você muda tudo, você precisa analisar se o condensador é eficiente para essa mudança, se o dispositivo de expansão, ele vai aguentar essa alteração de fluido refrigerante, tá? Então, pessoal, olha, 410, nós estamos começando a aprender a trabalhar com ele agora. Bom. E agora, já estamos encontrando uma resistência. Pessoal, isso é resistência à modernidade. Uma outra resistência que tem ocorrido drasticamente é na refrigeração doméstica. Os caras estão numa resistência tão grande com relação ao R600, o que eles fazem? Eles tiram o R600 e querem voltar para a antiguidade. Eles estão tendo uma resistência com relação ao futuro absurda, absurda. Então, eles tiram o R600 e voltam para quem? O R134. Então, pessoal, lá na frente, há muito pouco tempo, não vai mais ter 134. Quero ver o que você vai pôr lá dentro. Gás de cozinha? É capaz de colocar, hein? 90, mais ou menos isso. Então, o que acontece? É uma resistência muito grande às novas tecnologias, né? As novas tecnologias. E isso é muito triste, cara. Isso é muito triste. A gente vê que o equipamento ele foi desenvolvido e os caras estão canibalizando o equipamento, né? Fazendo trocas. E pior, não, professor, funciona que é uma beleza. Funciona nada, meu. Por isso que os compressores duram tão pouco, tá? O compressor hoje tirou o R600, colocou 134. A descarga do compressor chega, passa de 100 graus. Imagina, como que pode? É por isso que está diminuindo a questão de garantia desses compressores da linha doméstica? Perfeito. Os compressores eram 2 anos, passou para 1 ano, passou para 6 meses, e não duvidem se for para 90 dias. Está muito próximo. Por quê? Porque é muita resistência, né? Principalmente, pessoal, o cara troca um compressor da linha doméstica hoje, ele não troca nem o fio de secador. É. Falar em limpeza de sistema para ele é falar em bicho papão. Ele não tem e não sabe fazer uma limpeza. Uma limpeza. Usa o Dryzone? Hã? Usa o Dryzone? Ah, usa o Dryzone, usa gás de cozinha, usa, né? Compressor de ar comprimido para empurrar, para bomba de compressor para fazer vácuo. Então, esse é o nosso país. Essa é a nossa. Não deveria ser, né? Mas está enraizado aí, né? Está enraizado aí no mercado, né? E cada compressor ele é feito para trabalhar com um tipo de capilar também, né? É o que acontece no R600 por 134. Ele muda. Exatamente. Então, a pessoa. Eu fiz um estudo, né? Em que o que acontece quando você tira um compressor de R600 e coloca um de 134 com a mesma capacidade, porém com deslocamento volumétrico diferente? É absurda a diferença, né? O R600, por ele ter uma quantidade bem pequena de fluido refrigerante, o deslocamento volumétrico dele é 60% maior do que 134. Caramba! É. Então. Quando você joga isso na lousa e você vai debater com os alunos, né? A gente diz, pessoal, as coisas, se fosse para usar, já vinha. Ou R600/R134. Não pode, não deve, né? Mas aí fora, tudo pode, tudo funciona. Eu estou cansado de fazer isso. Os meus pais criaram a nossa família tudo fazendo isso. O que você vai fazer, meu? Não tem, né? É resistente. Boa, boa, professor. Nós vamos nos próximos 10, 15 anos aí ter várias mudanças no Brasil, tenho certeza. Ô, galera, eu estava em Recife o ano passado, estava com o professor. Peraí, segura essa aí. Vamos para agilizar aqui, ó. A gente vai fazer o segundo sorteio para a gente jogar aqui os comentários para a galera fazendo. E a gente já volta na sua anedota. Não, aí, o sorteio depois que fazer as considerações finais, que o professor. Isso, professor, o professor vai beber uma aguinha ali. O Rogério fazer os agradecimentos, aí a gente sorteia.
Senão o pessoal ia falar, ah, vou dormir. Nem dá boa noite. Lembrando que tem que estar presente, né? Quem é que foi essa hashtag? Foi o Rogério, ó. Quer ver? Ó. Ah, certeza, olha a foto do Rogério aí. Ó. Não foi eu. Sacanearam você, Rogério. E que eu falei, Rogério, você que lançou a braba aí, fala para a galera o que a gente vai fazer o sorteio hoje. É de uma super mala, que o Maresia é o rei das malas. Maresia vai mandar mais uma mala então aí pro refrigerista. É, vai, a gente coloca ela ali, ó. Coloca essa hashtag aí, ó. Coloca ali, ó. Essa daí mesmo? Refrigerista. Essa vermelhinha. Não, foi sacanagem minha. Então, Rogério, cara, brincadeira. Tá... Aqui a gente coloca o irmão parceiro na berlinda. Pessoal reclamando que eu tava chamando o Maresia de velho. Gente, uma coisa que aprendo: eu só brinco com quem eu gosto. Se você vê que eu não tô brincando com alguém, fala, putz, é aquele que o Rodrigo não gosta, gente. Ó, quando o Rodrigo não gosta, ele bloqueia. Bloqueio. Eu quase bloqueei mais um aqui hoje. O Israel já falou, já pediu desculpa, foi legal, ele falou que quer voltar para interagir com a gente. Eu só tenho que achar que desbloqueia que eu não aprendi. Agora, eu vou, já falei com ele ontem. É queiroso porque, assim, uma mala bonita, pra você chegar lá com o seu air shield de lado, assim, nela... Sua ferramentinha bonitinha, chegar no cliente fazer o PMO aqui, ó, cheiroso, velho, bonitinha. Ô, a mala, a luvinha, novinha. Você acredita que eu ganhei essa mala e eu não tive coragem de colocar a ferramenta? Eu levei pra cavalgada, tá, eu usei ela com mala da cavalgada. É top, aí, não uso. Não, é bonito. Então, assim, a gente tá dando a mala porque pro cara chegar cheiroso. Então, refrigerista cheiroso, velho. Show. Então, coloca aqui nos comentários. Lembrando, um comentário você está concorrendo e a gente vai fazer o sorteio, tem que estar ao vivo, hein? Ó, a gente dá ali 10, 15 segundinhos para você dar uma sinalizada, senão a gente sorteia para o nosso próximo parceiro aí. Sim. Bora voltar aqui para o Américo, que o homem tem que descansar, que ele está na correria aqui. Professor, as considerações finais, a gente mais uma vez agradece demais. Eu queria que você desse aí seu alôzinho para a galera que está aqui, ó. O Nascimento mandou uma hora. O Nascimento, eu acho que é o aluno mais xarope que você tem, né? Não? Ele é virtudo. Quando eu vou ver, ele está aí no centro de treinamento, mas brincadeiras à parte, eu tive com ele lá em Campo Grande. O Nascimento sempre fala que a virada de chave dele foi quando ele foi fazer um treinamento aí na Temocult e ali ele teve uma mudança e lá para cima, viu? Isso. Bom, mais uma vez eu gostaria de agradecer muito a equipe de vocês, né, pelo convite. Sempre é muito um prazer estar com vocês. Tratamos de uns assuntos aí e a gente entende que falar em fluido refrigerante, reciclamento de fluido refrigerante, envolve custo, claro que envolve. Isso aí seria uma utopia da nossa parte dizer que uma máquina não custa caro. Claro que custa caro. Mas, na medida do seu possível, faça um planejamento, né, de médio e longo prazo para você adquirir isso daí, tá bom? Então, assim como você tem sonhos de adquirir outras ferramentas, também tem o sonho de adquirir um equipamento desse e ser diferente, tá? A minha esposa sempre diz que o medo, ele é o único entrave de sucesso. Então, se você tem medo de encarar a realidade, encarar uma recolhedora, você nunca vai chegar no sucesso, tá? Então, o medo faz parte da vida e você vai dar o tamanho, você que vai dizer qual é o tamanho desse medo, você que faz o medo, o tamanho dele. Então, pessoal, aqui na Termocursos, graças a Deus, nós temos alunos de sucesso, alunos que assim como vocês, né, trabalham humildemente no seu trabalho, têm as suas ferramentinhas básicas para sustentar a sua família. E hoje, com aquela virada de chave que o Bessa falou, hoje pode dar uma vida melhor, né, para sua família, pode fazer um planejamento de uma viagem com a sua família, de ter uma estrutura um pouco melhor, dar um pouco mais de conforto para as famílias. Então, meu muito obrigado a todos vocês que ficaram até agora aqui. Eu estou bem gripado hoje, né, minha resistência está bem baixa, mas sempre eu vou estar à disposição de vocês aqui para podermos falar de assuntos. E quem sabe poder ter vocês aqui, né, quem está nos assistindo, aqui na Termocurso para fazer um treinamento com a gente. Nós vamos ter a mesma indicação, o mesmo respeito com você, como nós temos com todos os nossos alunos aqui. Então, faça também um planejamento de fazer um treinamento, né, um treinamento de qualidade, para você também se qualificar e
ser diferente do mercado. Fazer o que todo mundo faz, você sempre vai ser medíocre. Faça o que os outros não fazem. O sucesso é garantido, tá bom? Boa noite a todos. Muito obrigado pela oportunidade e até a próxima. Muito obrigado. Parabéns aí, professor. Ó, dizer aqui para a galera, a gente colocou nos comentários o Instagram da Temocurso. A dona Michelle é que comanda a parte administrativa, então ela vai responder, tem o pessoal da secretaria também, mas se você tem dúvida, professor, eu quero fazer o curso de inverter. Lá tem toda a grade, tem a parte de refrigeração comercial, tem o curso de chopeiro, que foi com o Cowboyzinho, foi lá, fizemos um curso maravilhoso, ficamos lá 3 dias. Tem VRF, que mais, professor? Câmera fria. Chiller. Meu Deus do céu, o homem tá dominando tudo. Então, Roberto, e a gente tem alguns amigos, né, que participaram dos cursos do professor. Nós temos o seu Wesley lá de Uida, Rondônia, lá de, né? Rondônia, Cacoal. Rondônia. Nós temos o Nascimento. O Max chegou a fazer alguma coisa? Sim, com o professor. Max. O Max. Foi também. Cara, eles são todos profissionais de altíssimo gabarito, cara. Sim, sim, sim. A Temocurso hoje é uma escola referência, professor. Já vi até que o pessoal da África, com língua portuguesa, né? O pessoal de Angola. Quantos países já vieram aí na Temocurso? Isso. O próximo treinamento de VRF, nós vamos ter alunos de Angola participando do nosso treinamento. Show de bola. Show. Então, se você quer aí ter mais informações, o Instagram está aqui. Tem o WhatsApp lá também, você se informa. E se tiver dúvida, chama a gente, chama o professor, o Instagram também do Américo Martins, tem o Instagram que eu coloquei aqui embaixo da Temocurso. Se tiver alguma dúvida, chama a gente que a gente encaminha para você aí aproveitar, tá iniciando o inverno, para você se qualificar, aproveita que a temporada de treinamento é agora. E as vagas, tá bombando a escola, né, professor? Graças a Deus tá... Graças a Deus, nós estamos com turmas aí praticamente fechadas e a gente só tem a agradecer a Deus. E também a Temocurso, ela é centro de treinamento da Midea, né? Tem toda a linha de equipamentos de climatização da Midea, né? Exatamente. Os equipamentos modernos, né, da Midea nós temos aqui. Eu sou um instrutor, né, eu sou responsável pelo centro de treinamento aqui. E vai ser um prazer também receber vocês aqui para receber sua qualificação. Tá bom? Para quem não sabe, o professor Américo Martins, ele deu o curso na costa da América do Sul inteirinha, tá? Com refrigeração de container. Era um dos instrutores, né? Instrutores de uma grande marca de equipamentos aí. Então a gente rodava, né? Rodamos aí todo esse litoral aí dando treinamento de container de navio. É uma profissão muito bonita, porém precisa ter sangue nos olhos e precisa gostar bastante para poder continuar lá. Show de bola. Não, mais um tema bom, hein? Então, ó, professor. Meu primeiro contato com o professor Américo Martins foi uma postagem que ele fez, que ele estava falando de um contâneo e a gente conversando e surgiu uma amizade aí. Eu ia fazer uma piada, que o barco que o Maresia foi ver o contêiner era o Titanic, mas eu ia comprometer o professor. O meu ia para a Arca de Noé, pô. Você ia falar da Arca. Eu vou devolver, viu, Rodrigo? Eu vou te devolver. Beleza, professor, a gente sabe que o senhor está aí na correria e a gente agradece demais o carinho e a receptividade com a gente aí, beleza? Precisando, fala refrigerista. É a sua casa, venha divulgar curso, ó, Bessa, tô lançando um treinamento novo, ou então quer bater um papo, pode vir, pega a agenda, que você sabe que aqui quem manda é você. Perfeito. Forte abraço a todos e boa noite. Até mais. Boa noite, valeu. Tchau, obrigado. Antes do Rogério dar o recadinho, Nascimento, presta atenção, Nascimento, é maiúsculo, rapaziada, é tudo junto, rapaziada, é com a hashtag na frente, ó, Castanha, ó. Esse meu menino aqui, esse meu coach aqui sabe tudo, é assim, ó. Que nem o Castanho escreveu, ó. Maiúsculo, tudo junto, com a hashtag na frente. Ô galera, deixa eu fazer só um comentário. Amanhã eu vou estar recebendo aqui na empresa uma presença internacional. Eu não posso abrir ainda, porque pediram para eu não falar. Mas amanhã vai ter coisas boas aqui na empresa. Vai ter novidade. E aí, logo cedo aí, eu vou estar mostrando quem vai estar visitando a gente aí. Poxa, se você não pode contar,
Pra que que você tá? Só um pouquinho de... Porque falaram que eu não podia falar, Beto. Eu queria falar, mas eu não pude falar. Na verdade, ele não sabe pronunciar o nome do cara ainda. É mais ou menos isso também, Rodrigo. Então fica ligado no Instagram, no Instagram do Maresia, amanhã, que vai ter novidade aí. Tem novidade. Vamos ver se ele vai falar o nome do cara. E deixa eu falar uma outra coisa. A Fujitsu, ela está abrindo já o treinamento presencial, galera. Fique esperto, para quem é autorizado Fujitsu, lá no Teleconto já vai ter treinamento presencial, com algumas restrições, mas, cara, vai ter muita coisa boa lá dentro da Fujitsu, hein? É, o cara já começa a se entregar. Ele dá dois assuntos, ele já começa a se entregar. Mas tudo bem. Não, eu vou fazer o curso, eu já me cadastrei. Nada, não falei nada. Eu vou fazer o curso, eu já vou. Eu não posso contar, mas vai ter. É, o que ele fala. Não. O curso eu só falei que posso falar. Aí é outro assunto. Vamos lá. Rogério. É, vamos falar nossos patrocinadores aqui hoje. Boa, nós temos, vamos agradecer a Eugin, tá? Ah, e lembrando que agora, essa semana, né, dia 26 às 19h30, no canal da Eugin, certo? Vai ter uma live com nossos amigos. Vai estar o Rodrigo, vai estar o David. Quem mais vai? Você lembra mais quem vai estar lá? Acho deixa eu pegar. O Cleberson, aqui. Né? Vamos lá, o Cleberson, isso também vai estar o Cleberson. Ó, vai estar o David, o Cleberson, o Fabrício. E o Rodrigo Carmo, tá? Todos da Eugin, nessa live agora, dia 26 às 19h30, no canal da Eugin. Segurança pessoal em instalação de ar-condicionado, o tema da live. Boa, hein? Muito jogar o Rodrigão na tela aí, ó. Calma. Olha. Boa. Caramba, hein? Então, às 7h30, dia 26, quinta-feira, esse super webinar aí da seleção do ar Eugin. Legal. Show. Outro recado também, tá? A gente tem que dar um recado da Arshield. A Arshield vai estar agora, deixa eu só pegar aqui certinho, dia 28/5, tem evento da Rota dos Instaladores em Passo Fundo, Rio Grande do Sul, com o pessoal da Web Continental e a Arshield do Brasil vai estar presente nesse evento. Então você aí do Sul, tá? Está convidado, ó. A Gilza mandou aí o recado, certo? Então vocês estão convidados para participar desse evento. Rapaz, eu aposto que esse encontro no Rio Grande do Sul vai terminar em quê? Churrasco, velho. Ave Maria, meu Deus do céu. Pensa no churrasco, hein? O Renato Strapa tava falando que a Airfield precisava ir lá pro sul aí, ó. Já tá agendado aí, Renatão. Rapaz, vocês podiam fazer um churrasco no final do mês que vem aí também, né? Falando em churrasco, né? Eu até vou, viu? Vamos agradecer também a presença da Clima Rio, pessoal. A Clima Rio está conosco aqui, tá? Com os equipamentos Tempestar, equipamentos 127 volts ou 220 volts, tá? Nós vamos pegar esses equipamentos. O novo teto. Isso, o novo piso teto. Equipamentos com fabricação Midea de excelente qualidade, né? Com garantia, tá? Muito bom. Então, quem quer indicar equipamentos 127 volts, que você tem um problema na sua cidade lá, que não tem o 220, é uma oportunidade de você estar colocando um equipamento desse. Mandar também um abraço para o pessoal da EPEX, logo tem novidades aí para chegar da EPEX, tá? Bem bacana mesmo para o mês que vem aí. Mandar um abraço para a Josi, para o João, tá? Que faz vídeos fantásticos lá da Josi. Toda vez eu encontrei o João pessoalmente, né? Acho que no Rio de Janeiro. Fui dar parabéns, a Josi me chamou, vem cá, esse é o cara do vídeo que você estava falando, esse rapazinho aí, falei, por que você não aparece mais lá? Vou fazer uma live com a gente, tal. Ele tem maior vergonha, é um cara muito bom, manja muito dos vídeos, a produção toda ele que faz, tá? Então, um abraço pro João, tá? Um abraço pra Josi, tá? Logo, novidades aí, nós vamos estar juntos. Mas é genético, João. O João nasceu em Tabatinga, meu filho. Aí ele quer ficar, quer ver, não, São Paulo, filho, na terra do meu pai, mesma cidade que o meu pai. É? Nasceu duas sua diferença ali. Capital Nacional do Bichinho de Pelúcia. Aí você acaba com a amizade com o cara. Começa com o pé esquerdo. Quando você conta pra todo mundo que ele nasceu na Capital Nacional do Bichinho de Pelúcia. Deixa eu mandar um abraço também, Rodrigo. Mandar um abraço também pro Fábio. O Fábio da Airshield tá sempre conosco. Não perde um, tá? Tá aqui. E é do começo ao fim, tá? Ele fica assim do começo. Ele pode ter 2 horas, 3 horas e ele tá aqui conosco. Tá? Um abraço, Fábio, tá? Um abraço aí, eu tava com o Bessa, aí o Bessa falou muito bem. O Fábio, a Val, tem aqui o pessoal também, o Tauan passou aqui, toda a equipe da Airshield, as meninas da marketing, o pessoal acompanha, mesmo em casa, liga a TV, liga na TVzinha, pareia o YouTube na TV e nos acompanha. Mandar um abraço para todos aí.
Sem delongas aos 161 pacientes que estão conosco aqui ainda. Ah, aproveitando, o que eu quero agradecer também, eu esqueci, cara. Circuito dos Instaladores, o Naldo e o Gustavo pela oportunidade de ser embaixadores. Os embaixadores foi eu, Rafael Ferreira, a Laura Vucci e também o Aurélio, meu amigo lá do Rio de Janeiro. Com certeza a gente conseguiu representar bem os instaladores, os profissionais do ar-condicionado e da refrigeração. E a gente agradecer o carinho de todos, do Naldo e toda a equipe do Clube do Frio, que o áudio, o vídeo, muito bom. Rapaz, pensa uma doideira, o Job foi fazer a apresentação dele na lousa, quebrou o script, os caras tentando filmar, e o cara não conseguia enxergar. Mas o pessoal se mexeu ali e conseguiu focar, conseguiu... Então, assim, cara, é um trabalho... Ó, eu vi lá, foi corrido, mas com certeza entregou um evento de alto nível para todos aí. Obrigado, Clube do Frio, pela oportunidade aí, em parceria com o Fala Refrigerista, né? Parabéns, parabéns a eles. Muito bom. Bora pro brinde? Vamos lá, sorteio. Beleza, posso rodar aqui então? Temos aí 50 participantes. Lembrando que o cara tem que estar na live, ele vai ter que sinalizar aqui que está aqui presente. Um, dois, três, foi. Bora lá. Ele mediu duas vezes ali, três vezes. Ai, meu Deus do céu. Chama. Maico. E o Frio Max. Já foi, não foi? E aí? Não, e agora? Não, Frio Max. E aí? Ele já ganhou o primeiro sorteio. Eu acho que ele ganhou o Care Shield hoje, não foi? Ganhou o Care Shield. Esse tá pra Lua. Esse tá pra Lua hoje. Vai levar lá pro Piauí. Eu acho que foi ele sim, não foi? Foi. Tá anotado aqui, Frio Max. Ganhou duas vezes. Rapaz. É. Só que, por exemplo... De novo, tá aqui, ó. De novo ele aí, ó. A gente não colocou regra... Aí, por favor. A gente não colocou regra dizendo que se quem ganhasse o primeiro sorteio não participaria do segundo. O que ele fez? Ele colocou a hashtag que a gente colocou, então a gente vai, né? Acho que todos concordam aqui que a gente vai entregar. Se você tá nos assistindo e quer ganhar, faça que nem o Frio Max. Assistam as lives toda segunda-feira. A gente tem aqui, no mínimo, dois brindes aí para vocês. Então, a gente fica feliz que vai para um cara que vai utilizar os produtos da AirShield e vai ter uma mala super. Quem ganhou a mala semana passada, ele tinha ganho há três semanas antes, ele tinha ganho a mala também. Ah, não vou mudar porque ele já ganhou. Não, ele não prestigiou a gente nas duas lives. Exatamente. O Frio Máximo, aí minha opinião, o Frio Máximo não tá aqui desde o começo da live? Sim. Sempre a gente com a gente? Então, mais do que merecido ele ganhar, assim. Deu sorte, ou sorte, né? Olha eu falando coisa feia. Ou sorte, entendeu? Então, isso aí. Não esqueça, quem receber, tá? Vai lá, faz um vidinho, tira foto e manda para nós. Posta lá no Fala Refrigerista, acha nós no Instagram, tá? E posta a gente lá. É isso aí. Receber. Beleza? Ó, a gente colocou, o pessoal tá perguntando de novo, não. A gente mudou a hashtag, então foi um segundo sorteio, nova regra, vida nova. Ele assistiu a live e acompanhou, tá dentro das regras. Então, ele vai ganhar os dois brindes. Se você segunda-feira quer que vem tem mais. Exatamente. Piauí. Fechou, pessoal? A gente agradece. É, larga a mão que você é picareta, Castanha. Ó, calma. Não. Ei, calma. O Castanha. Não. Ô, Nascimento, você tá bem nervoso. Vamos fazer aquela mensagem que você manda igual na abertura. Uma semana abençoada, que Deus nos abençoe e uma semana próspera. Vamos terminar essa live assim, fechou? Amém. Todo mundo bem? Deus todos aí. Mais calma hoje. Dia já foi muito tumultuado, Maresia. A gente já tem o convidado da semana que vem, não já tem, man? Já temos o convidado da semana que vem, global. Sim. Da Mais Eficiência, certo? O Marcão da Mais Eficiência é um cara que manja muito de eficiência energética, projetos de ar-condicionado, ele trabalha com VRF e também solar. Ele se destacou bastante nos programas matinais, programas aí falando sobre o consumo elétrico dos equipamentos em casa, e principalmente o ar-condicionado, que ele é um grande vilão na conta de luz. A galera já acompanha muito ele no Instagram, e a gente convidou ele para estar aqui no Fala Refrigerista na próxima segunda-feira. Então, eu vi uma live desse cara, Bessa, ele mostrando que um ar-condicionado inverter consome menos que um ventilador, amor. Capaz! Aí já era. Que argumento de venda que um ar-condicionado pode consumir menos que um ventilador? Gente, segunda-feira não Fala Refrigerista, é isso aí. Boa. Ele vai ter que explicar isso aí bem segunda-feira. Deixa eu mandar um abraço aqui.
É o Daniel, cara. O cara que ganhou, eu não sabia, Frio Max. É aluno meu também. Daniel, meu, do professor Roberto. Parabéns, é. Daniel. Cara, gente boa, boa mesmo. Esse cara muito, muito bacana, né? Que legal. Bom. Valeu, Daniel. E tá indo parabéns, pro Nordeste, hein? Tá indo pro Piauí. Tá indo pro Piauí. Ó, a gente faz uma brincadeira, que a gente tem um amigo que mora lá no Piauí, que vai demorar um pouquinho para chegar, viu, o Frio Max. Não, o Marizinho hoje ele quer ser cancelado em todo o departamento. Ele quer ser cancelado em todo mundo, não tem jeito. Vamos terminar com o Fernando. Parabéns, João Pérez, como você. De longe eu sou o Fernando. Vamos terminar antes. De longe eu sou o Fernando. Não, tive uma ideia aqui. Espera um pouquinho. Pronto. Ele vai cancelar o Marizinho. Ah, tá, deixou o Marizinho mudo. Pronto, Marizinho. Acabou, agora. Tem uma beleza. Boa também, viu, ó, se quiser. Oh, boa. Acabou agora. Vamos dar acabou. Valeu, mais, pessoal. Obrigado aí pela presença. Hoje foi um dos dias quase, não sei se foi recorde, mas foi um dia muito, muito bom, tá? Uma audiência foi. Muito boa. E graças a vocês, tá? Que estão assim sempre. A gente conosco, só não né? ganhou da novela Pantanal, mas do resto nós batemos. Mas a gente tem até o... Como que é o outro aí? Esse daqui era o Tibério, foi na cavalgada, era o Tibério, mas agora já ficou pelo caminho. Tá queimado. Tá bom. Valeu.